Invocando a proteção de Deus e constatando o número regimental de vereadores presente, dou por aberta a presente sessão ordinária no dia 5 de março de 2018. Passaremos a leitura de um trecho bíblico com o vereador D'Ângelo Mota, do PDT. Por isso não temas, pois estou com você. Não tenha medo, pois sou o seu Deus. Eu o fortalecerei e ajudarei, e segurarei com a minha mão direita vitoriosa. Palavra do Senhor. Então passaremos à leitura da ata de número 5 de 2018 da sessão ordinária do dia 29 de janeiro de 2018. Ata número 5, 2018. Aos 29 dias do mês de janeiro do ano de 2018, às 19 horas, com a presença do senhor presidente, vereador Léo Pereira, do PSDB, invocando a proteção de Deus e constatando o número regimental de vereadores, com a presença dos vereadores Adelino Silveira, do PDT, André Soares, do PP, D'Ângelo Mota, do PDT, Ednei Machado, do PDT, Jéder Silva, do PTB, Lazinho Costa, do PMDB, Dr. Luiz, do PDT, Heitor Araújo, do PMDB, deu por aberta a reunião ordinária no prédio sede da Câmara Municipal, Calçadão Chico Pedro. Após o senhor presidente, solicitou o vereador André Soares, do PP, para que procedesse a leitura do trecho bíblico. Na matéria de expediente, senhor secretário, vereador André, fez a leitura da ata número 4, 2018, da sessão ordinária do dia 22 de janeiro de 2018. Na sequência, o senhor presidente colocou em discussão e postou a votação, sendo aprovado por unanimidade. Após, o senhor secretário fez a leitura das correspondências. Ofício número 23 de 2018, do gabinete do prefeito, resposta ao pedido de informação número 2 de 2018. Ofício número 26 de 2018, do gabinete do prefeito, resposta ao pedido de informação número 5 de 2018. Ofício número 2 de 2018, de autoria do vereador Ednei Machado, referente a agendamento de reunião com o secretário estadual de saúde, cronograma de reuniões do Comitê Litoral Médio. Na sequência, o senhor secretário fez a leitura das proposições. Expediente número 35 de 2018, projeto de lei número 35 de 2018, de autoria do Poder Executivo. Expediente número 36 de 2018, projeto de lei número 36 de 2018, de autoria do Poder Executivo. Expediente número 37 de 2018, projeto de lei número 37 de 2018, de autoria do Executivo. Expediente número 38 de 2018, projeto de lei número 38 de 2018, de autoria do Executivo. Expediente número 2 de 2018, indicação de autoria do vereador Tony Araújo. Expediente número 52 de 2018, pedido de providência, de autoria do vereador Adelino Silveira. Expediente número 53, pedido de providência, de autoria dos vereadores Tony Araújo, Lazinho Costa, D'Ângelo Mota e Adelino Silveira. Expediente número 54, pedido de providência, de autoria do vereador Tony Araújo. Expediente número 55, pedido de providência, autoria do vereador Tony Araújo. Expediente número 56, de 2018, pedido de providência, autoria do vereador Tony Araújo. Expediente 57, pedido de providência, autoria do vereador Tony Araújo. Expediente número 58, de 2018, pedido de providência, autoria do vereador Tony Araújo. No espaço dos líderes, usaram a palavra o vereador D'Ângelo Mota, do PDT, cujo pronunciamento encontra-se gravado em vídeo. Ainda no espaço, o senhor presidente solicitou aos líderes dos partidos que indicassem os membros da comissão representativa que irá atuar no período de recesso, compreendido entre 1º de fevereiro e 28 de fevereiro de 2018, que ficou assim definido. Vereador Léo Pereira, do PSDB, presidente do Legislativo, Lazinho Costa, titular, Tony Araújo, suplente, Ednei Machado, titular, D'Ângelo Mota, suplente, Jéder Silva e André Soares, suplentes. Após, passou o espaço destinado ao grande expediente. Usaram a palavra o vereador D'Ângelo Mota, do PDT, Ednei Machado, do PDT, cujos pronunciamentos encontram gravados em vídeo. Após, passou o espaço destinado à discussão na pauta. Usaram a palavra o vereador André Soares, do PP, que solicitou urgência na votação dos projetos de lei do Executivo número 35, 36, 37 e 38, e o vereador Tony Araújo, do PMDB. Na sequência, o senhor presidente colocou em discussão e postou a votação o pedido de urgência solicitado pelo vereador André Soares, do PP, que foi aprovado por unanimidade. Logo após, o senhor presidente passou o espaço destinado à ordem do dia em regime de urgência, expediente 35, projeto de lei número 35, 2018. De autoria do Poder Executivo, expediente 36 de 2018, projeto de lei número 36 de 2018, de autoria do Poder Executivo. Expediente número 37 de 2018, projeto de lei número 37 de 2018, de autoria do Poder Executivo. Expediente número 38 de 2018, projeto de lei número 38 de 2018, de autoria do Poder Executivo. Todos aprovados por unanimidade. Após o senhor secretário, passou a leitura e votação das demais matérias. Expediente número 30 de 2018, projeto de lei número 30 de 2018, de autoria do Poder Executivo. Expediente número 31 de 2018, projeto de lei número 31 de 2018, de autoria do Poder Executivo. Ambos aprovados por unanimidade.
Expediente número 32 de 2018, projeto de lei número 32 de 2018, diretor do Poder Executivo, vou dar a palavra ao vereador Dângelo Mota, Dona Araújo, Adelino Silveira e Lazinho Costa, cujos pronunciamentos e encontros gravados em vídeo. Em seguida, o senhor presidente colocou o expediente número 32 de 2018 em votação. Ausentaram-se da votação do expediente número 32 de 2018, os vereadores Dângelo Mota, do PDT, Lazinho Costa, do PMDB, Adelino Silveira, do PDT e Tony Araújo, do PMDB, sendo aprovado por maioria simples. Expediente número 33 de 2018, projeto de lei número 33 de 2018, de autoria do Poder Executivo. Expediente número 34 de 2018, projeto de lei número 34 de 2018, de autoria do Poder Executivo. Expediente número 2 de 2018, indicação de autoria do vereador Tony Araújo, do PMDB. Expediente número 7 de 2018, projeto de lei do Legislativo número 7, de autoria da mesa diretora. Todos aprovados por unanimidade. Após o senhor presidente passou o espaço destinado às explicações pessoais, dará a palavra ao vereador Lazinho Costa, Dângelo Mota, Adelino Silveira e Tony Araújo, cujos pronunciamentos encontram gravados em vídeo. Nada mais a tratar. Encerrou a presente reunião às 21 horas e 30 minutos, convocando os senhores vereadores para a próxima reunião ordinária no dia 5 de março do ano de 2018, às 19 horas, na sede da Câmara Municipal, Calçadão Chico Pedro. Essa ata vai assinada por mim e pelo presidente. Ata de número 5 de 2018 da sessão ordinária do dia 29 de janeiro de 2018 está em discussão. Não havendo interesse em discuti-lo, coloco em votação. Vereador que permanecer sentado, aprova. Que se colocar de pé, rejeita. Ata 05 de 2018 da sessão ordinária do dia 29 de janeiro de 2018 está aprovada por unanimidade, ressalvando, senhores vereadores, o direito de retificá-lo por escrito dentro do prazo regimental. Então passaremos à leitura das correspondências com o secretário vereador André Soares. Ofício número 1, Mostardas, 4 de março de 2018. A Câmara Municipal de Mostardas. Viemos à instituição solicitar o espaço na tribuna para expormos a realidade dos serviços prestados na Operação Verão pela Brigada Militar local, bem como proposta de trabalho do ano corrente 2018. Quem solicita é a presidente do Consepro, doutora Giovana Cecim Borges. Mostarda, 5 de março, excelentíssimo senhor presidente da Câmara, vereador Léo Pereira. Senhor presidente, na oportunidade em que cumprimentamos Vossa Excelência, a comunidade evangélica luterana Bom Pastor de Mostardas, filiada à Igreja Evangélica Luterana do Brasil, com sede em Porto Alegre, tem a honra de convidar Vossa Excelência para o culto de instalação do seu primeiro pastor residente no município. O momento solene acontecerá nas dependências da comunidade, que está localizada na rua Léo Luiz Velho, 407, próximo ao Colégio 11 de Abril, às 20 horas, do dia 10 de março de 2018. Sem mais para o momento, e aguardando o comparecimento pessoal de Vossa Excelência no referido evento, desejamos as bênçãos de Deus sobre o trabalho frente ao nosso município. Atenciosamente, Felipe Alberto Tischler, pastor da comunidade luterana Bom Pastor, em Mostardas. Convite. Ilustríssimo vereador, venho por meio deste convidá-lo para o segundo culto da mulher obreira e culto alusivo ao Dia Internacional da Mulher, a realizar-se no dia 7 de março de 2018, às 19 horas e 30 minutos, na Igreja Evangélica Assembleia de Deus. Cito a rua Feliciano de Moura, número 740. Sua presença é muito importante para nós, contamos com você. Atenciosamente, pastor presidente Raul Ângelo, coordenadora geral. Andréa Ângelo, Mostardas, 22 de fevereiro de 2018. Secretaria da Agricultura, Pecuária e Irrigação, Estado do Rio Grande do Sul, ofício circular número 1 de 2018, Porto Alegre, 2 de janeiro de 2018. Prezado presidente, na oportunidade que cumprimentamos Vossa Excelência, queremos aqui externar nosso reconhecimento pelo trabalho que vem desenvolvendo em prol da sua comunidade e, ao mesmo tempo, informar que, por uma iniciativa da Secretaria Estadual da Agricultura, Pecuária e Irrigação, construímos com a bancada gaúcha, através de seu coordenador, deputado federal Giovanni Cherini, a destinação de recursos via emenda de bancada para aquisição de máquinas e equipamentos que serão repassados aos municípios por indicação dos 31 deputados federais e 3 senadores. Aproveitando a oportunidade, salientamos que esse município está com um plano de trabalho aprovado pelo Ministério da Agricultura, Pecuária e Abastecimento e pela Caixa Econômica Federal para ser contemplado
com o maquinário a seguir descrito, um trator 4x4 sem CV. Ressaltamos que está em curso o processo licitatório e assim que os equipamentos sejam adquiridos pelo Estado, os mesmos serão repassados aos municípios. Certo de sua especial atenção, nos colocamos à disposição para sanar quaisquer dúvidas e fornecer maiores informações. Atenciosamente, Hernani Polo, Secretário de Estado da Agricultura, Pecuária e Irrigação. Ofício número 23/2018, Mostardas, 28 de fevereiro de 2018. Excelentíssimo senhor Léo Pereira Machado, presidente da Câmara de Vereadores, senhor presidente, ao cordialmente cumprimentar Vossa Excelência, vimos pelo presente solicitar, aliás, convidar Vossa Senhoria e demais membros desta Casa Legislativa para participar da Oficina de Empoderamento e Autoestima Feminina, em homenagem ao Dia Internacional da Mulher, a realizar-se no dia 8 de março de 2018, às 14 horas, das 14 às 17 horas, no Clube Cultural Mostardense. Essa oficina será voltada para mulheres em situação de vulnerabilidade social e econômica, com várias atividades com foco na beleza e bem-estar. Atenciosamente, Sheila Lisiane Pereira Machado, Secretária Municipal de Assistência Social, Trabalho e Habitação. Comunicado da Associação dos Amigos da Melhor Idade São Nascente. Vimos através deste comunicar que no dia 19 de dezembro de 2017 houve troca da presidência dessa associação. Foi eleita a senhora Maria Helena Velho de Lemos, nova, nossa sede se encontra à Rua Luiz Araújo, 1620. Ofício número 026 de 2018, Secretaria Municipal de Coordenação e Planejamento, Mostardas, 2 de março de 2018. Assunto Fórum Permanente. A FADERS, Acessibilidade e Inclusão, definiu os 10 municípios de 10 diferentes regiões do Estado do Rio Grande do Sul que vão sediar em 2018 o Fórum Permanente da Política Pública para Pessoas com Deficiência e Pessoas com Altas Habilidades. São elas: Mostardas, da região Litoral Norte, Lagoa Vermelha, da região Encosta Superior do Nordeste, Alvorada, da região metropolitana de Porto Alegre, Canguçu, da região Turismo da Serra, Horizontina, da Grande Santa Rosa, Erechim, do Alto Uruguai, São Marcos, da Encosta Superior do Nordeste, Guaíba, da Costa Doce, São Leopoldo, do Vale dos Sinos e a região Celeiro e município a confirmar. A primeira edição já está agendada para o dia 27 de março em Mostardas. Os fóruns permanentes são um convite aos municípios para expressarem suas realidades e desafios, apresentarem suas ações em prol da acessibilidade e inclusão, interagirem com o Estado em busca de soluções e pactuarem políticas públicas com as demais cidades da região onde estão inseridos. Além disso, os municípios analisam suas atuações a partir das oficinas temáticas Acessibilidade Arquitetônica e Urbanística, aberta a engenheiros, arquitetos e instituições de ensino superior, Altas Habilidades, aberta a profissionais da educação, trabalho e empreendedorismo, aberta a empresas, e para Desporto, aberta a profissionais de educação física. Convidamos a todos e a todas para a reunião preparatória do fórum, que realizar-se-á na Prefeitura Municipal de Mostardas, no dia 6 do 3 às 14 horas. Certos de sua atenção e contando com vossa parceria, subscrevemos Jorge Amaro de Souza Borges, Secretário Municipal de Coordenação e Planejamento. São essas as correspondências, presidente. As correspondências ficarão à disposição na Secretaria da Casa. Então passaremos à leitura das proposições do Executivo e do Legislativo, com o secretário André Soares. Processo número 39 de 2018, Projeto de Lei número 39 de 2018, abre crédito especial para a cobertura do programa de despesa do programa baixo relacionado. Senhor Presidente, o projeto de lei tem por objetivo solicitar autorização legislativa para abertura de crédito especial para a rubrica orçamentária adequada à despesa de pagamento de despesas do exercício anterior, sendo que a mesma não ficou alocada no orçamento vigente. Diante do exposto, submetemos o presente projeto de lei para apreciação, análise e posterior votação. Mostardas, 28 de fevereiro de 2018. Moisés Batista Pedoni de Souza, Prefeito Municipal. Processo número 40 de 2018, abre crédito especial para cobertura de despesas do programa baixo relacionado.
Senhor Presidente, presente projeto de lei tem por objetivo solicitar autorização legislativa a fim de que o Poder Executivo possa realizar a contratação de prestação de serviços e implantação de sistema e auditoria tributária, já que não ficou alocado no orçamento a rubrica de serviços de consultoria. O motivo da contratação cinge-se pelo fato de não auditarmos os bancos com referência à restrita de ISS, pois hoje não temos em nosso quadro de servidores um sistema capacitado para realizar a fiscalização dessa receita, onde poderemos cobrar dos mesmos últimos 60 meses e assim aumentar a arrecadação do município. Diante do exposto, submetemos o presente projeto de lei para apreciação, análise e postura votação. Mostardas, 28 de fevereiro de 2018. Moisés Batista Pedoni de Souza, Prefeito Municipal. Processo número 41 de 2018, projeto de lei número 41 de 2018, abre crédito especial para cobertura de despesas do programa baixo relacionado. Senhor Presidente, presente projeto de lei tem por objetivo solicitar autorização legislativa para abertura de crédito especial para a rubrica orçamentária adequada à despesa de pagamento de despesas do exercício anterior, sendo que a mesma não ficou alocada no orçamento vigente. Diante do exposto, submetemos o presente projeto de lei para análise e postura de votação. Mostardas, 28 de fevereiro de 2018, Moisés Batista Pedoni de Souza, Prefeito Municipal. Processo número 42, de 2018. Autoriza o Poder Executivo a celebrar contrato por tempo determinado. O presente projeto de lei busca a contratação emergencial e temporária de um agente administrativo para desempenhar suas funções na Secretaria Municipal de Saúde. A necessidade está caracterizada na remoção da servidora Laureni de Souza Araújo Amaral para a Secretaria Municipal de Educação, em substituição à servidora Valéria Castro de Souza, que pediu exoneração. Também podemos salientar o grande volume de trabalho da Secretaria Municipal de Saúde, que com o quadro disponível não está conseguindo atender toda a demanda de serviço, o que pode acarretar prejuízo tanto aos usuários do SUS, como na questão de emissão de relatórios que abastecem os dados dos serviços da Secretaria nos sistemas e daí geram recursos financeiros ao município. Seguem anexo as portarias. Diante do exposto... Diante do exposto, encaminhamos o presente projeto de lei para apreciação, análise e postura de votação. Mostardas, 28 de fevereiro de 2018. Moisés Batista Pedoni de Souza, Prefeito Municipal. Processo número 43 de 2018, projeto de lei número 43 de 2018, dispõe sobre as competências e estrutura da Secretaria Municipal de Assistência Social, Trabalho e Habitação. Senhor Presidente, o projeto de lei foi elaborado consoante as diretrizes do Sistema Único de Assistência Social, SUAS, em especial a resolução número 18, do dia 15 de julho de 2013, do Conselho Nacional de Assistência Social, que dispõe acerca das prioridades e metas específicas para a gestão municipal do SUAS, conforme pactuadas pela Comissão Intergestores Tripartite, e que traçou como meta para a gestão a adequação da legislação municipal às normativas do SUAS, bem como a estruturação para os municípios de pequeno porte 1 e 2 e médio porte, a existência de áreas de proteção social básica, proteção social especial e a área de gestão do SUAS com competência de legislação socioassistencial. Diante do exposto, encaminhamos o presente projeto de lei para apreciação, análise e postura de votação. Mostardas, 28 de fevereiro de 2018, Moisés Batista Pedoni de Souza, Prefeito Municipal. Processo número 44, 2018, abre crédito especial para cobertura de despesas do programa baixo relacionado. Senhor Presidente, presente projeto de lei tem por objetivo solicitar autorização legislativa para abertura de crédito especial para rubrica orçamentária adequada à despesa de pagamento de despesas com aquisição de combustíveis, sendo que a mesma não ficou alocada no orçamento vigente, na atividade voltada ao apoio e incentivo às associações quilombolas. É necessária tal alteração no orçamento, tendo em vista o termo de cooperação com as comunidades quilombolas, já foi aprovado por essa Casa Legislativa. Diante do exposto, submetemos o presente projeto de lei para apreciação, análise e posterior votação. Assina Moisés Batista Pedão de Souza, Prefeito Municipal.
Processo número 45/2018, abre crédito especial para cobertura de despesas do programa baixo relacionado. Senhor Presidente, presente projeto de lei tem por objetivo solicitar autorização legislativa para abertura de crédito especial para a rubrica orçamentária adequada às despesas de serviços de consultoria, sendo que a mesma não ficou no orçamento vigente. Diante do exposto, submetemos presente projeto de lei para apreciação, análise e posterior votação. Mostardas, 1º de março de 2018, Moisés Batista Pedoni de Souza, Prefeito Municipal. Processo número 46/2018, projeto de lei número 46/2018, abre crédito especial para cobertura de despesas do programa baixo relacionado. Senhor Presidente, presente projeto de lei tem por objetivo solicitar autorização legislativa para abertura de crédito especial para a rubrica orçamentária adequada à despesa de pagamento de despesas do exercício anterior, sendo que a mesma não ficou alocada no orçamento vigente, a necessidade de empenhar o saldo do convênio PAR FNDE e a contrapartida referente à aquisição de brinquedos para as escolas. Diante do exposto, submetemos o presente projeto de lei para apreciação, análise e posterior votação. Moisés Batista Pedoni de Souza, Prefeito Municipal. Processo número 47/2018, projeto de lei número 47/2018, autoriza o Poder Executivo a celebrar contrato tempo determinado. Senhor Presidente, presente projeto de lei impõe-se pela necessidade de contratar 2 professores de educação infantil para atuar na Escola Municipal Fundamental Neto Garibaldi e 1 para atuar na Escola Municipal Fundamental Bento Gonçalves, tendo em vista a obrigatoriedade, desde 2016, de abrir turma de pré-escola nas referidas escolas. Como não há concursados aguardando para serem chamados e o último concurso público foi realizado em 2012, precisamos lançar mão do contrato emergencial. As referidas contratações serão através dos classificados em processo seletivo, como a necessidade é emergencial e por hora temporária, é que submetemos o presente projeto de lei para apreciação, análise e posterior votação. Moisés Batista Pedoni de Souza, Prefeito Municipal. Processo número 48/2018, projeto de lei número 48/2018, autoriza o Poder Executivo a celebrar contrato tempo determinado. Senhor Presidente, o presente projeto de lei impõe-se pela necessidade de contratar um professor de ciências para substituir a professora Rafaela de Lemos Soares, que atuava na Escola Municipal Fundamental Nossa Senhora Aparecida e foi removida para atuar na Escola Municipal Fundamental Dr. Ginásio Silveira Martins, na sede, mesmo local de residência servidor. Como não há concursados aguardando para serem chamados e o último concurso foi realizado em 2011, precisamos lançar mão do contrato emergencial. A referida contratação será através dos classificados em processo seletivo, como a necessidade é emergencial e por hora temporária, é que submetemos o presente projeto de lei para apreciação, análise e posterior votação. Moisés Batista Pedoni de Souza, Prefeito Municipal. Processo número 49/2018, autoriza o Poder Executivo a celebrar contrato tendo determinado. O presente projeto de lei impõe-se pela necessidade de contratar um professor de educação física para substituir o professor Ângelo Ribeiro Pacheco, que assumiu a vice-direção da Escola Municipal Fundamental Dr. Ginásio Silveira Martins, conforme portaria em anexo. A referida contratação será através dos classificados em processo seletivo. Como a necessidade é emergencial e por hora temporária, é que submetemos o presente projeto de lei para apreciação, análise e posterior votação. Mostardas, 1º de março de 2018, Moisés Batista Pedoni de Souza, Prefeito Municipal. Processo número 50 de 2018, projeto de lei 50 de 2018, autoriza o Poder Executivo a celebrar contrato tempo determinado. O presente projeto de lei impõe-se pela necessidade de contratar um professor de História para substituir a professora Ana Ibrahima Severo da Silva, que entrará de licença para a posterior aposentadoria, conforme pedido em anexo. A referida contratação será através dos classificados em processo seletivo, como a necessidade é emergencial e por hora temporária, é que submetemos o presente projeto de lei para apreciação, análise e posterior votação. Mostardas, 1º de março de 2018, assina o prefeito Moisés Batista Pedoni de Souza. Processo número 51 de 2018, autoriza o Poder Executivo a celebrar contrato tempo determinado. O presente projeto de lei impõe-se pela necessidade de contratar 2 serventes merendeiras, sendo 1 vaga para atuar na Escola Municipal Fundamental Marcílio Dias,
para suprir a vaga da servidora Elay Terezinha Chaves da Conceição, que se encontra em licença saúde, conforme laudo em anexo, e outra para atuar na Escola Municipal de Educação Infantil Hélio Rodrigues da Silva, na vaga da servidora Marleia da Conceição Nascimento de Lemos, que solicitou licença interesse, conforme portaria em anexo. A referida contratação será através dos processos classificados no processo seletivo. Como a necessidade emergencial e por hora temporária, é que submetemos o presente projeto de lei para apreciação, análise e posterior votação. Mostraram-se 1º de março de 2018, Moisés Batista Pedão de Souza, Prefeito Municipal. Processo número 52 de 2018, projeto de lei número 52 de 2018, abre crédito especial para cobertura de despesas do programa baixo relacionado. Senhor Presidente, presente projeto de lei tem por objetivo solicitar autorização legislativa para abertura de crédito especial para rubrica orçamentária adequada à despesa de serviço de consultoria, sendo que a mesma não ficou alocada no orçamento vigente devido às intempéries, necessitamos com urgência desse serviço para a realização do projeto da Ponte do Rincão. Diante do exposto, submetemos o presente projeto de lei em regime de urgência para apreciação, análise e posterior votação. Mostraram-se 1º de março de 2018, Moisés Batista Pedoni de Souza. Expediente número 59, pedido de providência, autoria do vereador Tony Araújo. O vereador que subscreve, na oportunidade de solicitar que, após discutido em plenário e obter parecer favorável em comissões, seja encaminhado ao Poder Executivo o seguinte pedido de providência: que seja feito aterro da escola Rui Miguel. Tem vários locais onde o terreno é baixo, no inverno fica totalmente alagado. Mostarda, 27 de fevereiro de 2018, Tony Araújo, vereador do PMDB. Expediente número 60 de 2018, pedido de providência, autoria do vereador Tony Araújo. O vereador que abaixo subscreve, nessa oportunidade de solicitar e ser encaminhado ao executivo, o seguinte pedido de providência: seja desbastado o mato no beco que dá acesso à Lagoa do Fumo e que vai para o sítio do Gilva Braga. O mato está fechando a estrada, está ficando muito difícil dos carros transitarem pelo beco. Expediente número 61 de 2018, pedido de providência, autoria do vereador Tony Araújo. O vereador que subscreve, na oportunidade de solicitar que, após discutido em plenário, seja encaminhado ao Poder Executivo Municipal o seguinte pedido de providência: seja estudada a possibilidade de colocar uma lixeira próxima às agências do Banrisul e Caixa Econômica Federal, na Avenida Padre Simão. Seguidamente, encontramos papéis, garrafas, PET na frente das agências e no canteiro central. Mostrado 27 de fevereiro de 2018, Tony Araújo, vereador do PMDB. Expediente número 62 de 2018, pedido de providência, autoria do vereador Adelino Silveira. O vereador que abaixo subscreve, vem nessa oportunidade de solicitar e ser encaminhado ao Poder Executivo de Mostarda o seguinte pedido de providência: que o Executivo Municipal, dentro das possibilidades, providencie a manutenção das luzes no beco dos Decos, nos Teixeiras, pois com o começo do ano letivo, os pais têm que esperar seus filhos nas paradas com lanternas. A pedido dos moradores. Mostarda, 28 de fevereiro de 2018, Adelino Silveira, vereador do PDT. São essas proposições, presidente. Então vamos passar o espaço destinado à tribuna livre, né, conforme for o pedido, né, do pastor lá na última, em março ainda. Então tem 30 minutos o pastor Juliano Soares de Abreu, da Igreja Evangélica Pentecostal do Brasil para Cristo. Então tem 30 minutos, pastor, pode escolher o lado da tribuna. Boa noite a todos e quero cumprimentar o vereador Léo Pereira, presidente da Câmara, e assim cumprimento a todos os demais presentes. Inicialmente, eu queria falar ao vereador André que o pastor citado na Câmara de Vereadores hoje está aqui do seu lado e o senhor não o conhece, então provavelmente o senhor não poderia o acusá-lo de arrogância ou de estar acima do tom
Até porque timbre de voz não significa educação. Mas, falando sobre o assunto que eu vim falar, eu quero falar sobre a construção do templo, que é um assunto conhecido de todos vocês. E eu queria passar e esclarecer alguns pontos do qual não foram falados, até porque eu não queria usar para a Igreja do Brasil para Cristo o lado político, porque eu não creio ser o ato religioso ou o culto litúrgico da Igreja do Brasil para Cristo uma forma política de ação para manusear ou para incentivar pessoas para crer em Deus. Não. Eu acredito que o que nós fazemos na Igreja do Brasil para Cristo é uma forma de culto, como tem muitas e muitas religiões, que é isso que é confundido. E eu vi que foi confundido e foi disseminado algumas coisas que é uma falsa verdade ou até mesmo uma mentira. Porque o culto religioso ele não é determinado à Igreja Evangélica Pentecostal Brasil para Cristo. O culto religioso ele é determinado para toda e qualquer religião que assim o refere. Sendo ela a Umbanda, sendo ela a Igreja Católica, sendo ela também a Igreja Evangélica Brasil para Cristo. Eu queria citar aqui alguns pontos de esclarecimento do qual passou batido em algumas vezes e às vezes que eu estive aqui. Eu quero agradecer a todos os vereadores que estão do lado da Igreja Brasil para Cristo, mas falo também a todos que já falei pessoalmente que eu não queria chegar nesse ponto, eu queria ter esclarecido isso e de forma, vamos dizer assim, informal. Por quê? Porque não é da ideia da Igreja Brasil para Cristo trazer embaraço nenhum para a sociedade mostardense, e muito menos para a Prefeitura de Mostardes. E muito menos para a Prefeitura de Mostardes. O primeiro ponto que eu quero esclarecer aqui é que a Igreja Brasil para Cristo ela tem um terreno doado pela Prefeitura, sim. Na verdade, não é um terreno, são dois terrenos. Né? Na quadra 144. Se nós fôssemos olhar somente para os terrenos, a gente ia ver que várias e várias instituições ganharam terreno da Prefeitura. Só que o que eu queria trazer no esclarecimento é que essa casa ela fez uma votação no ano de 2014 e essa casa ela autorizou a Igreja do Brasil para Cristo a construir. Está aqui os projetos de lei e se qualquer um de vocês, não somente os vereadores, que com certeza, mas qualquer um da assistência que quiser ler, né, eu posso deixar com vocês o projeto de lei. Porque se vocês não se lembram, né, eu posso recordar vocês que no projeto de lei 3265, está dando o uso real para a igreja, e a igreja não vai ficar com posse daquele terreno. Mas não somente o uso real, mas assim diz, está possibilitando a Igreja do Brasil para Cristo de construir o seu templo naquela localidade. Então, preste atenção, a Igreja do Brasil para Cristo está fazendo tudo errado, mas então a Igreja do Brasil para Cristo não precisava entrar com documentação nenhuma, porque ela tem uma lei autorizando. Uma lei votada nessa casa, que eu tenho certeza, né, que vale muito o voto de vocês, até porque somos nós cidadãos mostardenses que colocamos vocês aonde vocês estão para vocês representar a nós, ao povo mostardense. Então, nesse ano, estava no mandato o senhor Galdino, prefeito da cidade de Mostardas, no ano de 2014. E foi discutido e foi tratado, e assim foi sancionado de forma, né, legítima a lei. E então, passaram-se alguns anos, e com certeza passaram-se anos, e no ano de 2017, no dia 10 de outubro, como eu falei, a Igreja do Brasil para Cristo não precisava de mais nada, era só construir. Só que no dia 7 de fevereiro de 2017, houve uma mudança de pastor. E eu assumi o lugar do pastor Ronaldo Ribeiro. E então, ficamos sabendo do terreno. E no dia 10 de outubro de 2017,
eu, o irmão Vilmar Fraga e o primeiro vice-presidente da Igreja do Brasil para Cristo, presbítero José Antônio, estivemos dentro do gabinete do prefeito, marcamos uma hora com o prefeito, estivemos lá, e então o senhor prefeito Moisés Pedoni assinou um contrato com a igreja conforme a autorização da lei 3265. Então agora a gente já não tem mais somente o prefeito Galdino. A gente tem a assinatura do atual prefeito. E para mim, as duas assinaturas valem muito. São os prefeitos da nossa cidade, um prefeito anterior e agora o prefeito atual. Assinamos esse contrato por quê? Porque não é a ideia da igreja passar por cima de ninguém. Mas basta somente nós lermos um pouquinho, nós sabemos que no governo democrático existem dois poderes. E ninguém pode interferir ao poder religioso. Ninguém no Estado Democrático Brasileiro, do qual segue os direitos humanos universal, pode interferir ou embaraçar o direito de culto de uma pessoa brasileira. De uma pessoa do qual somente quer cultuar a Deus. Agora, nós vamos entrar dentro da lei do qual nós sabemos que a prefeitura negou. Nós não precisávamos mais de nada, mas nós, com o intuito de sempre promover a cordialidade, fomos lá, levamos as plantas, levamos os papéis da igreja para deixar tudo legal, para servir de incentivo às outras instituições. Nós, na verdade, nós queríamos sim servir de exemplo para as outras instituições, então levamos todos os papéis, todas as normativas para a construção de um templo evangélico. E então nós vimos que o setor de arquitetura, de engenharia da prefeitura, negou. Só que esse mesmo setor que negou e essa mesma pessoa que assinou essa negação, foi a mesma pessoa que lá em 2014... nós temos o alvará dela, dizendo o memorial descritivo, dizendo que era possibilitado, foi visto e revisto nos mapas da cidade, que poderia sim ser construída a Igreja do Brasil para Cristo lá naquela zona onde foi doado o terreno. Porque acredito eu, e agora eu vou falar com os senhores da bancada, que vocês não votariam a favor se fosse fora da lei a construção da igreja. Porque vocês aqui, vocês têm que ter, né, um princípio, um valor. Esse valor com certeza será a Constituição Brasileira. E se a Constituição Brasileira ela reprova, vocês têm que reprovar porque vocês não querem ficar fora da lei. Mas, então, não foi permitido. Por quê? A primeira negação da prefeitura foi que era para ser construído, sim, uma igreja, mas não era para construir uma igreja, mas sim um templo administrativo. Queridos, a sede de uma igreja é a própria igreja. Se vocês nunca entraram dentro de uma igreja, a sede da igreja é a própria igreja. E se nós quisermos fazer algo administrativo na igreja, a gente faz um escritório dentro da igreja, onde o pastor pastoreia, apacenta, cuida, aconselha. Então, nós sabemos que agora o templo sede da Igreja do Brasil para Cristo não vai mudar. O templo sede vai continuar sendo templo sede. E se você quiser andar 30 quilômetros, você vai chegar na cidade de Tavares e nós vamos começar o mês que vem o nosso grande templo, o novo templo na cidade de Tavares, do qual vai ser o templo sede da igreja. Vai ter sim escritório lá, mas vai ser o templo sede, vai ser o local de culto. Nas zonas 1 e 3, nas zonas 1 e 3 da cidade de Mostardas, é proibido construção de templos. E isso nós não queremos nem chegar nesse ponto. Mas se nós fossemos pegar a zona 1 e 3, nós vamos ficar com 30% da nossa cidade. Aproximadamente 30% da nossa cidade é proibido qualquer templo religioso. Não é o Brasil para Cristo. De vez em quando a gente olha para a Igreja do Brasil para Cristo, nas redes sociais, em qualquer e-mail do qual você ficou sabendo, e não falo somente aos assistentes aqui, mas também falo a quem está olhando para a sessão em casa, qualquer templo religioso é proibido. Qualquer templo religioso é proibido. Se for de Umbanda é proibido, se for Adventista é proibido, se for católico é proibido, se for Espiritismo é proibido, se for Hinduísmo é proibido. Qualquer tipo de templo religioso é proibido na zona 1 e na zona 3. Ponto. Só que já existem templos religiosos nessa zona.
Agora eu vou perguntar. A exceção à regra é para quem? É para quem a autoridade decide? Ou deveria ser a lei plena a todos e branda a todos? Mas passamos novamente, vamos passar. A gente olha para a Igreja do Brasil para Cristo e a gente vê todo mundo olhando e falando assim, não, mas uma igreja não poderia ser assim. O estranho é que a igreja deveria ser assim sim. Porque se nós formos ir para a forma histórica da igreja, nós vamos ver que no templo religioso era onde era decidido a forma política de governar. E se nós fôssemos pegar todos os países do qual são super desenvolvidos, eu não vou nem falar de subdesenvolvidos, vou falar de super desenvolvidos e bem-aventurados, são os países do qual permanecem com as escrituras sagradas dentro dos seus plenários. São os países do qual governam com a Bíblia ainda em cima das suas mesas. Porque é muito bonito nós falar que Deus é um só e que Deus ele está acima de todos, mas na prática não está acontecendo isso. Será se essa é a vontade de Deus mesmo? Será se essa é a vontade de Deus, o Deus Todo-Poderoso, que uma igreja não possa ser construída e pessoas não possam ali talvez serem tratadas? Será se é isso que a nossa cidade quer? Porque uma igreja evangélica, assim como outras religiões, é um lugar de tratamento, é um lugar de tratamento para drogados. Nós falávamos com o sargento, lá nós tivemos uma audiência em Tavares sobre segurança pública. E eu me admirei muito, porque o sargento Rude ele falou que era assim para nós estarmos junto com a igreja. Junto com a igreja, porque a igreja é lugar onde recupera o drogado. Onde recupera o ladrão. E infelizmente a nossa igreja está sendo impossibilitada de construir o templo. A igreja não pediu favor para ninguém. A igreja não pediu dinheiro para ninguém. A igreja não pediu nem o terreno para alguém. O terreno foi doado para a igreja e muito obrigado ao prefeito Galdino e aos vereadores que estavam na época e realmente assinaram e continuam assinando embaixo para que a igreja seja construída. Muito obrigado. E esse obrigado não é o obrigado do pastor da Igreja do Brasil para Cristo, é o obrigado do cidadão brasileiro. Só que nós vemos que a gente pensa assim, pastor, mas tu é pastor ou é advogado? O senhor está falando de lei. Eu sou pastor, eu não entendo muito de lei, na verdade. O que eu entendo é o que eu fiquei lendo. E muito obrigado, né, à Prefeitura de Mostardes que fez eu abranger um pouco mais o meu conhecimento, falar um pouquinho de lei. Então estudei um pouquinho as leis. Mas sou pastor. E o que eu entendo é que as pessoas elas não podem ser proibidas de cultuar a Deus. Ao seu Deus ou aos seus deuses. Ninguém pode ser proibido de cultuar ao seu Deus. E daí você pergunta assim, não, mas ninguém está proibindo. Mas a legislação brasileira diz muito claro que não pode proibir e nem embaraçar. Não é somente proibir. A legislação diz não pode proibir e nem embaraçar o ato de culto. Eu sei que o município de Mostardas está dizendo que eles estão fazendo com que a lei seja cumprida. Mas também se esquecem de dizer aqui, e agora eu vou falar aos vereadores, se você quiser usar isso, pode usar, fiquem à vontade. Também se esquecem de dizer aqui que estão descumprindo uma lei. Estão cumprindo a lei do qual lhe cabe, 20.595. Mas estão descumprindo a lei 32.65. E preste atenção, só pelo número você já vê que a 32.65 é posterior à lei 25.95. Então já existia o plano diretor, e mesmo assim em 2014... vocês votaram a favor da igreja. Daí agora eu pergunto, quem é que analisou os autos? E se não analisaram, daí a culpa é da igreja. Daí o culpado é a igreja, o culpado é aqueles do qual votaram em vocês, do qual tem muitos que votaram em vocês dentro da nossa igreja. São dezenas de pessoas que estão sendo impossibilitadas de ter o seu sonho realizado, que é cultuar a Deus no templo próprio, sendo que ninguém fez nada de errado. Nós só começamos a comprar os materiais e começamos a construir lá.
com dinheiro próprio da igreja. Ninguém estava fazendo nada de errado. Até pelo contrário, volto a afirmar que nós tentamos ser um exemplo para as instituições. Fazer tudo com as normativas corretas. Todos os projetos de forma correta. Agora, se o município está dizendo que eles estão cumprindo uma lei, ou que eles querem cumprir a lei, por que eles estão descumprindo outra? Agora eu vou ir mais além. Outra não, outras. Porque a gente está falando de lei municipal. Estão cumprindo a 2595 e descumprindo a 3265. Só que a legislação brasileira, no artigo 19 da Constituição, diz que é proibido a União Federal, preste atenção aos assistentes, é proibido a União Federal, os estados e os municípios embaraçarem as atividades e funcionamento das organizações religiosas. Não é a Igreja do Brasil para Cristo. Perdão. É as instituições e organizações religiosas. Todo mundo acha que nós estamos puxando a brasa para o assado da igreja. Na verdade, eu estou tentando coibir tanto esta casa quanto a prefeitura de Mostardas a continuar errando. O que a Igreja do Brasil para Cristo é servir de apoiadora. Ela quer servir de apoiadora para que não erre mais. Para que deixe as pessoas cultuarem das suas formas e aonde quer que elas querem. Agora vocês querem me dizer porque eu moro então na zona 1 ou na zona 3. Na minha casa eu não vou poder cultuar ao Senhor. Então querem mandar agora na minha casa. Está aí, se eu comprar um terreno e começar a cultuar dentro da minha casa, na zona 1, na zona 3. Vão chamar a polícia para mim? Vão ficar incomodando lá a polícia? Vão ficar incomodando? O efetivo já é pouco. Por que que a gente não fica cada um no seu devido lugar? Por que que não vão cuidar de administração? Ou a prefeitura vai se tornar agora uma instituição religiosa? Ou vai virar uma guerra isso? Eu acho que se cada um ficasse no seu lugar, eu não precisaria estar aqui e ocupar o espaço de vocês, do qual é um espaço muito querido e também muito importante para a nossa sociedade. Eu não precisaria estar aqui tomando 30 minutos nem de vocês, assistência, e nem de vocês, vereadores. Só que, volto a dizer, 30% da nossa cidade é proibido construir templo religioso. É proibido. E a Igreja do Brasil para Cristo, ela, como eu já disse, está lutando por um direito que é do cidadão mostardense. Então quer dizer que se estiver num templo de Umbanda, o seu terreiro for construído na zona 1, não pode. Então quer dizer que se tiver lá um templo espírita, não pode. Então quer dizer que se tiver um templo religioso, evangélico que seja, não pode. O que que nós vamos fazer com os templos já existentes nessas zonas? O que que nós vamos fazer? Vamos cada um pegar uma marreta e vamos começar a destruir? Claro que não. Eu vou ser o primeiro a não permitir que vocês destruam. Eu vou ser o primeiro, não importa se é a minha religião ou não. A lei é para todos, ela é para ser cumprida. E a instituição brasileira não está sendo cumprida. Ela não está sendo cumprida. A Constituição do Brasil, Constituição Federal do país, do nosso Brasil, diz que a prefeitura não pode impedir, não pode impedir, mas não é isso que nós estamos vendo. Sabe por quê? Porque se vocês passarem lá, hoje, saindo daqui comigo, eu posso levar, façam fila, eu levo no meu carro, faço várias viagens, para mostrar para vocês lá os materiais. Os materiais estão lá, parado, estragando. Sabe por quê? Preste atenção, o contrato foi assinado que ano? 2017, que mês? 10 de outubro. No dia 10 de outubro, a prefeitura tinha condição plena de me dizer, pastor, não pode construir. Nós estaríamos no começo, nós talvez até deixaríamos para trás o terreno. Só que assim como vocês respondem à administração de vocês, eu também respondo pela administração da Igreja do Brasil para Cristo. E eu não posso deixar aquele material lá estragando. Sabe por quê? Porque tem dinheiro de fiéis lá. Tem dinheiro de cidadãos mostardenses. Se talvez nem a prefeitura e nem vocês querem se dar conta disso, eu quero me dar conta, porque eu tenho que responder à administração.
Eu tenho que responder à administração do que eu faço com a administração do dinheiro dos fiéis. E tem dinheiro lá parado. Tem dinheiro lá parado. E aí? O que, que nós vamos fazer? O dinheiro do povo, então, pode ser jogado fora? Pode ser estragado? Acho que não. E encerro falando sobre liberdade religiosa. Um assunto também que não foi abordado. A liberdade religiosa não é para o pastor Juliano e nem para a Igreja do Brasil para Cristo, é para todo cidadão brasileiro. Como eu falei, Constituição brasileira é diferente. E se nós fôssemos pegar a hierarquia, a Constituição brasileira está acima da Constituição municipal. Espero que seja assim, né? Como falei, não entendo muito de lei, mas com certeza é. Porque a União, com certeza, é maior que o município. O ato do nosso prefeito, Moisés Pedoni, de negar a construção para a Igreja do Brasil para Cristo é um ato ilegal e inválido. É um ato ilegal e inválido. E agora eu estou querendo falar aqui um pouquinho de caráter, eu estou querendo falar um pouquinho de valor, estou querendo falar um pouquinho de princípio. Se eu falar para vocês, a partir de hoje, aqui dentro dessa casa, na frente de toda a assistência de vocês, ou se eu falar para um de vocês somente, a partir de hoje a Igreja do Brasil para Cristo vai abrir mão do templo. A Igreja do Brasil para Cristo vai abrir mão, não precisa nem assinar nada, não precisa nem registrar em cartório, a minha palavra vale. Sabe por quê? Porque eu tenho a minha esposa que está lá no fundo, a Chayane, e eu tenho um bebezinho no colo dela e eu tenho mais dois meninos. E eu não quero ensinar os meus filhos a ser mentiroso. Eu não quero ensinar os meus filhos que a palavra deles de homem não vale mais nada. Eu quero mudar o Brasil, sim. Eu quero mudar o país, sim. Mas eu quero trazer de volta os princípios de antigamente, que a palavra do homem valia. Não precisava assinatura e registrar em cartório nenhum. Sabe o que eu ensino lá na igreja? Eu ensino apologia à família. A família. E está aí, por isso que eu trouxe a minha esposa. Para vocês verem que eu não sou qualquer um. Eu sou o esposo da Chayane. Pai da Maria Clara, do Daniel e do Isaac. E os meus filhos chegaram na frente de onde era para ser a construção. E olharam para mim e passaram, pai, por que não vai ser construída mais a igreja? E a nossa igreja, pai? E aí o que eu digo para eles? Eu não quero colocar os meus filhos contra a administração municipal. Eu não quero colocar ninguém contra a administração municipal. Eu só quero que o direito seja claro e o direito se faça valer. E se o direito não se fazer valer, então, por favor, não me prometam. E aí agora eu falo a todos da bancada. Se vocês não conseguirem cumprir o que vocês me prometerem, não me prometam. Não me prometam, porque é bíblico isso. É melhor não votar do que votar e não cumprir. É melhor não prometer do que prometer e não cumprir. E essa foi uma das vezes que eu tive lá. Tive mais 3 vezes com pessoas diferentes, com testemunhas diferentes. E todas as vezes que nós, a Igreja do Brasil para Cristo, procurou a administração municipal, todas as vezes nós recebemos um sim. Pode continuar construindo, eu estou dando a minha palavra. Eu estou me alinhavando contigo. E o que aconteceu? Nunca mais nos receberam. E eu vi na última sessão, vocês falando que a prefeitura ia procurar a Igreja do Brasil para Cristo. Está lá no meu escritório, eu levo vocês lá no meu escritório. Não tem nada que represente a prefeitura municipal de Mostardas. Nem o esclarecimento tem. Queridos, eu sei que a prefeitura vai alegar que está cumprindo a lei, que o juiz já disse que está cumprindo a lei, mas a pergunta é, a exceção é para quem? E é isso que eu quero deixar bem claro para vocês. A exceção é para quem? A exceção é para quem? É para a política? E se vocês sabem o que é política e se vocês honram o nome de político, vocês sabem que política não é isso. Política não é isso. Isso é politicagem. Política é o homem público. E o homem público não precisa faltar com a verdade. O homem público pode continuar sendo íntegro, pode continuar sendo de caráter reto, honesto, pode continuar sendo pai de família, pode continuar sendo um homem que anda assim com os seus olhos tranquilos. E a grande pergunta que fica, será se o pastor Juliano realmente é esse bruto todo que estão falando aí?
Será que o pastor Juliano faltou com respeito com alguém realmente? Ou será que o pastor Juliano fala forte, igual vocês viram eu falando forte? Sou gaúcho e disse que o gaúcho ele tem que falar forte, né? E amo essa cidade. Amo essa cidade. E uma das coisas que eu aprendi a fazer é amar por onde eu passo. Último ponto. A liberdade religiosa é uma garantia protegida pela Constituição no Brasil. E em todos os países do mundo do qual respeitam e promovem os direitos do homem. Previsto da Declaração Universal dos Direitos do Homem, incluindo a nação brasileira, e deveria ser assim também na cidade de Mostardas. Deveria. Não está sendo. O prefeito só quer cumprir a lei. A Igreja do Brasil para Cristo também. O prefeito só quer cumprir a Igreja do Brasil para Cristo também. Então, a única coisa que eu peço é para a Prefeitura de Mostardas cumprir a Constituição Federal Brasileira. Respeite nosso direito de cultuar a Deus. Onde quisermos, respeite todas as religiões. Agora eu não falo somente da Igreja do Brasil para Cristo. Respeitem todas as religiões. E a Constituição do nosso país é maior do que qualquer lei municipal. E que assim seja sempre. Porque então nós vamos estar vivendo numa guerra. E não é isso que nós queremos. Nós queremos somente o respeito. A gente só quer o respeito. E a igreja, por mais que todo mundo ache que a igreja é aquela que fica omissa, que a igreja é aquela que não tem voz para nada, a igreja ela tem que ter a palavra e a palavra forte. Porque a igreja não é a representante do povo. A igreja é a representante de Deus. A igreja é a representante de Deus na terra. Não é do povo. É de Deus. E eu não posso me omitir com aquele juramento que eu fiz quando eu assumi o pastoreio e o pastorado. Então o que eu peço é perdão por ocupar o tempo de vocês, para que isso pudesse acontecer. E não se esqueçam, em todas as histórias sempre tem os dois lados. Sempre vai ter os dois lados. Se vocês quiserem julgar, em 3 meses, só isso aqui de papel eu juntei. Só isso de papel. E preste atenção, todos vocês e quem está me escutando em casa. Prefeito, cidadão mostardense ou vizinho, não pode proibir a Igreja do Brasil para Cristo de se instalar aonde ela quer, na cidade de Mostardas. Ninguém pode. Ninguém pode. Ninguém pode. E se poder, está indo contra a legislação. Está indo contra a lei. Porque a lei é clara e eu creio que nós, para darmos o exemplo, a gente tem que começar, então, a ser o exemplo. A ser o exemplo. Muito obrigado a todos. Eu vou deixar esse tempo e, novamente, eu agradeço a toda a assistência que está aqui conosco e aos vereadores do qual nos escutaram. Obrigado, que Deus abençoe vocês e até logo. Obrigado, pastor Juliano. Nós temos também mais um espaço na tribuna livre, né? Um pedido da presidente do Concepa, a Giovanni, que para o sargento Rudi, comandante da Brigada Militar, fizesse o uso do espaço de 30 minutos. Pode escolher o lado, sargento. Tem as duas tribunas. Boa noite.
Obrigado. Boa noite, senhor presidente do Legislativo, senhor Léo, a assistência, a comunidade em geral. Nós vamos falar um pouco, sim, da segurança pública. Boa noite à presidente do Concepro, dona Giovana, que é uma pessoa guerreira que se esforça muito para a segurança pública do nosso município. Nós vamos falar da segurança pública no sentido do quê? Soubemos que a segurança pública é um tema, ele é geral no município, em todas as cidades, tá? Falta de efetivo da Brigada Militar, da Polícia Civil, nossa co-irmã, e nós precisamos dar um novo rumo a esse problema, que é a segurança pública com pouco efetivo. A nossa Brigada Militar, para todos entenderem, Mostardas precisa de 19 policiais militares. Nós temos hoje atuando 5 policiais militares. Então é algo praticamente desumano de trabalhar numa cidade que tem praticamente, acho que 15 ou 14 mil habitantes, se não falo a memória. Então, e um município muito extenso, Solidão, Lagoa Azul, para atender. Então, realmente é difícil. Para isso, o que nós precisamos? Precisamos de um empenho da nossa casa legislativa, prefeito municipal, a presidente do Concepro já é uma lutadora, eu sei de todo o trabalho dela, falando com o coronel, quase todos os dias ele me fala isso. Então, o que nós precisamos é uma luta política. Porque soubemos que no nosso município temos deputados bem votados, e se eles são bem votados para trabalhar para nós, precisamos hoje do apoio para buscar efetivo. Isso é um grande, como se diz, desafio, que é possível, falta luta, temos que lutar mais. Sei que estão lutando, mas precisamos de mais. O que eu digo para vocês? Nós temos um curso em Osório, 53 está se formando em abril, e se nós não, neste momento, arregaçarmos as mangas, ir à luta em seus deputados, vamos perder efetivo, e aí vai ser muito difícil nós termos efetivo na nossa região. Isso, já falamos com o coronel, e ele é consciente disso. Não que ele não queira, ele é um lutador, quer efetivo aqui, precisamos, mas, infelizmente, hoje a política entrou dentro da Brigada Militar. Nós temos que ser conscientes disso. Então, temos que lutar. Os municípios todos estão brigando por policiamento. Mostardas não pode parar também de brigar por policiamento. Está difícil trabalhar, vai ser difícil, mas temos que lutar nisso. Eu vou explicar para vocês o que foi feito. Eu fiquei um ano em Santa Maria, né? Até vou me identificar, eu sou Rudimar Araújo Pereira, tenho parentes em Mostardas, sou dos Araújo de Mostardas. Né? Fiquei um ano, 2017, praticamente em Santa Maria, fazendo curso. Voltei. Dia 1º, voltei para trabalhar na região Tavares e Mostardas. O que foi feito até este momento? Eu acho, no sentido, foi um bom trabalho da Brigada Militar, mas ao mesmo tempo alarmante, tá? Pela falta de efetivo que tinha. E tem. Capturados e foragidos da justiça, em Mostardas, nós prendemos 10. De onde vieram? Porto Alegre, Alvorada e outros municípios mais. Por que isto? Porque a cidade está com déficit de polícia. É óbvio que os delinquentes eles vêm para essas regiões. Isso é notório que acontece isso. Flagrantes. A Brigada Militar, preso no ato, 22 flagrantes de diversas ocorrências. Termos circunstanciados na Brigada Militar, 10 diversas ocorrências. Total de prisões, total, 41 de dia 1º até hoje. Para mim, é muito para o nosso município. Só aqui em Mostardas. É muito.
isso está aprovado que nós precisamos de efetivo na Brigada Militar. Goste ou não goste, a segurança pública hoje ela é principal. Tá, como o promotor público nos disse, a segurança pública está sendo principal. Porque sem a segurança pública podemos não ter vida. Não é verdade? Então, ela está sendo principal. Precisamos do apoio das nossas autoridades municipais, né, com todo empenho, união, para buscarmos efetivo. Tivemos apreensões de maconha, crack, cocaína e muitas, não foi pouco. Armas, tivemos armas apreendidas, não foi poucas também, muitas. E isso é alarmante, quando você chega numa residência e prende 4, 5 indivíduos, cada um com uma pistola 380. O que vieram fazer? É uma pergunta que fica no ar. Alguém, certamente, seria morto se nós não tivéssemos combatido esta casa. Essa é uma pergunta. Ninguém sabe, né? Mas alguém, talvez, estava com a vida ceifada. Porque ninguém ia vir de Viamão, Sapucaia, Charqueadas, passear 4 indivíduos dentro de uma casa armados. Tem um porquê. E o porquê? É a triste realidade. A droga está em todo lugar. Esta é a triste realidade que nós temos que entender. E para combatê-la, temos que ter efetivo. Caso contrário, nós estamos... É uma luta, mas ela é desigual. Isso nós não podemos mentirmos para nós. Luta desigual. Então nós precisamos, pelo menos, ter uma luta mais coerente para isto. Então, é uma grande realidade que nós temos... Pessoas identificadas, parece, né, que não se trabalha. Tivemos 1.127 pessoas abordadas. Então, trabalho tem, mesmo com pouco efetivo. Claro, tivemos a Operação Golfinho, importante, mas pode ter certeza que o efetivo orgânico é o carro-chefe. É o que conhece os locais, é o que dá o incentivo. Caso contrário, não anda a carruagem. Isso nós sabemos, né? Que a casa ela tem que estar com vontade. E eu agradeço muito o meu efetivo nesse sentido. Pouco efetivo, muita garra, determinação. E conseguimos 1.127 pessoas, não é pouco. Sendo abordados, identificados. Veículos fiscalizados, 622 veículos fiscalizados. Significa abordados e identificados, condutor, motoria, documentação de veículos. Né? É um trabalho insistente, mas tem que ser feito, isso é importante, porque aí a gente encontra drogas, armas, então tem que ser um trabalho bem minucioso. Isso nós fizemos. Mas é difícil fazer sem efetivo, mas fizemos. Pessoas presas com tráfico, teve 10, posse, teve 4, e outras ocorrências, furto, né, diversas ocorrências que a gente atendeu. Então, o que a gente precisa é o apoio, e que a pessoa, a comunidade entenda que às vezes nós não conseguimos dar todo o suporte, ir onde deve ir, porque não temos condições, não temos efetivo. Aí não vai. Hoje tem um exemplo na Brigada Militar. O advogado precisou, nós não podemos ir. Por quê? Não tinha efetivo. E não podemos ir com efetivo reduzido. Pode dar problema. A integridade física do próprio advogado, a própria vítima e o próprio policial. E a gente fica triste em não atender, mas temos que ter a técnica e coerência para isso. Então, isso que eu quero dizer para vocês. Precisamos de apoio. E os vereadores são o início, são as autoridades diretas do povo, sabe o que precisa para buscar
efetivo. Vamos bater na porta, não podemos ter vergonha. E é como eu digo, a verdade é essa. Tem 30 policiais na região Capão, Tramandaí, 15 em Tramandaí, 15 em Capão. Alguém era para Mostardas, alguém era para Tavares. Aí fica a pergunta. Os mesmos deputados que ganham voto lá, ganham aqui. Só que tem diferença. Tem lugares que tem mais votos, mas voto é voto. Então nós temos que brigar. Não podemos ter vergonha. Essa é a grande realidade. E eu digo para vocês, 53 temos. Abriu. Quem não largar na frente, vai perder. E se perdermos, com certeza, nós vamos chorar, porque até chegar outro curso, vai longe. Essa é a nossa realidade. Temos que pensar o que fazer. Vamos buscar. Eu acho que Tavares e Mostardas é a mesma região, eu considero a mesma. Eu comando as duas. Só que eu não posso ficar contente com a história de unir os dois municípios. Isso não existe. Segurança pública não existe isso. No meu entendimento, no meu conhecimento. Isso aí não podemos acreditar, não podemos querer. Isso. E vamos cobrir, não é verdade. Não vamos cobrir. Um fica desprotegido. Então não podemos aceitar esse tipo de coisa. E vamos unir. Essa união não dá certo. Eu já bati na mesa, não dá certo, não aceito. Mas precisamos de mais apoio para isso. E o apoio é buscar efetivo. Pelo menos, dizer assim, se nós fizemos presente, nós lutamos. Secretaria de Segurança Pública, nós sabemos que é do PMDB, então temos a melhor acesso, vereadores que sejam do PMDB. Né? Claro, unido com outros partidos, mas o principal é, se a casa ela tem um lado, esse lado tem que ir primeiro. O secretário César Schirmer, eu tive em Santa Maria um ano, teve várias vezes na escola, na SFAS, e a proposta é clara. Pelo menos 5 policiais em cada município. Tavares tem 3, nós aqui temos 4. Porque eu considero 4, porque tem férias, tem, se é ser humano, tem, acontece, adoece. Então eu considero sempre 4. Então nós precisamos, isso não é muito, pedir assim, ó, 2 para Mostardas, não é muito, mas faz a diferença. Faz a diferença. É uma realidade. Tá? Por isso que nós temos aqui nessa luta. Eu agradeço de coração a presidente Concepro. Ela insiste muito mesmo. Então vamos insistir juntos. Vamos fazer essa mesma força. Vamos nos unir e buscar juntos esse objetivo. Qual o objetivo? Policiais. Um assunto que nós temos que deixar claro aqui. Todo ano na Operação Golfinho, todo ano. Eu, é a segunda Operação Golfinho que eu faço. O problema, a Praia São Simão. Esse problema crônico, que eu considero crônico porque meus ouvidos não aguentam, de tanta ligação. Não tem hora, principalmente na madrugada. Só que nós temos que entender o que queremos. Policiamento na Praia de Solidão ou não policiamento na Praia de Solidão? Eu acho ridículo uma praia que tem guarda-vidas da Operação Golfinho, temos o guarda-vidas da Operação Golfinho, e não temos o policiamento. E o que se dá para entender, não moro aqui, mas já entendi e já ouvi isso, que não gostam de brigada militar dentro da praia. Se não gosta de brigada militar dentro da praia, por favor, vamos fazer assim, vamos fazer um acordo. Não peça. Quando a Operação Golfinho chega, ele liga para o comandante pedindo policiamento. É as mesmas pessoas que não querem policiamento na praia, os mesmos, e não querem, e é os mesmos que ligam para o comandante exigindo policiamento, e até mesmo às vezes ouvindo, o comandante tem que ouvir xingamentos, que é o mais ridículo. É o mais ridículo. Isso não pode acontecer. Nós temos que entender. Vamos chegar a um consenso. A
aonde queremos chegar. Policiamento, não policiamento. Não dá mais. Não dá. Porque Praia da Solidão tinha a mesma entendimento. Policiamento era bom no colégio. Longe da praia. Assumi o comando em Mostardas. Primeiro passo que eu fiz. Contra as próprias regras da Brigada Militar. Não. Se é policiamento na Solidão, no colégio, policiamento é dentro da praia. E na época eu disse para o meu sargento Silmar, vou arrumar um problema grave. Ele arrumasse. Hoje, se eu dizer que eu vou tirar o policiamento da praia o ano que vem, o problema é grave para mim. Porque as pessoas entenderam que o policiamento é dentro da praia. E conversando com o veranista, conversando com o cidadão que mora lá, dentro da praia. Hoje, eles imploram para o policiamento da praia, da Solidão. Então, o meu entendimento estava certo. A Brigada Militar tem que estar na comunidade, dentro da comunidade. O que está acontecendo é isso. Nós temos uma praia é grande, tem golfinho, é do cronograma da golfinho, é do cronograma. Ela é. E não tem policiamento. Então, é isso que eu peço à comunidade, talvez tenha pessoas que moram lá, mas temos que chegar pelo menos a esse entendimento. Qual é o entendimento? O que, que eu quero? O que, que eu quero? Porque não dá. Eu já estou prevendo a próxima operação Golfinho. Que é o mesmo problema. Aí eu quero policiamento só nos dias que me convém. Isso não existe. Não existe. Nós não somos segurança privada. Nós somos segurança pública. Ela tem que fazer segurança para todos. Não podemos fazer num local só. Estático, não dá. E se tem um cronograma pronto, claro que eu não posso deslocar um efetivo onde eu tenho um cronograma pronto para outro lugar. Eu não posso. Se der um problema, aí quem vai responder é o comandante imediato. No caso, eu, se tiver um outro. Esse nós temos que entender. É isso que eu quero, entendimento. Por favor, entendam, se decidam, claro, a comunidade, as pessoas que frequentam essa praia, eu já tive lá, uma praia grande, mas nós temos que entender o que fazermos. Vamos entender para nós ficar, porque senão a Brigada Militar é inimiga, é incompetente. Eu ouvi isso. Eu ouvi. Omissa. Eu ouvi isso, me doeu. Omissa. Não é omissa. Não é omissa. Né? Mas eu ouvi. Isso, tive que ouvir. Isso é muita covardia quem faz isso. Omissa é quando tem o cronograma e a pegada não vai. Aí sim. Aí nós podemos dizer isso. Não tendo, não podemos dizer isso. Então, eu peço com carinho às autoridades se reúnam com os veranistas desta praia, chegue a uma conclusão do que precisa. E se precisa de policiamento, que sejam rápidos também. Sejam rápidos. Por que rápidos? Porque é um cronograma. Terminou uma, já inicia outra. Temos que ser rápidos. Caso contrário, na próxima, novamente, não teremos a operação Golfinho dentro da praia. E nós precisamos disso. Para fazer um policiamento bom. Porque eu acho que a praia Mostardense foi ótimo. Teve prisões, recuperações de veículos furtados do Paraná. Então, sinal que teve um trabalho, né, de abordagem, identificação. E é isso. Se não tivéssemos, certamente estaria andando até hoje. Esses cidadãos nesse lugar. Precisamos disso. Solidão. Tivemos prisões dentro da Solidão? Tivemos também. Por quê? Brigada Militar no local. Atuante dentro do local. Tivemos várias prisões na sede, porque nós estávamos com efetivo maior na sede. Também tivemos prisões. Conseguimos dar resposta em tempo hábil. Se não tivéssemos, se torna difícil. Então nós temos que ter esse entendimento, que onde chegar. Eu estou angustiado nesse sentido, vereador. Estou angustiado. Porque é demais ser cobrado por algo que não é verdade. E eu não gosto disso. Quando eu erro, eu assumo meus erros. Agora, eu não posso
Tá? Errar porque uma pessoa quer que eu erre. O cronograma não é esse, eu não faço. Não posso fazer isso. Então, eu acho que assim, as autoridades devem se reunirem nessa praia. Eu sou parceiro de ir e conversar, explicar, tá? O que nós precisamos fazer. E é simples, né? O que eu quero. Essa é a verdade. A segurança pública é assim. Querer ou não querer. Nós vamos trabalhar, temos aí para trabalhar. Mas, dentro das leis, também tem leis que nos regram. Temos um comandante do Serviço Eleitoral, o Coronel Cardoso. É um homem que trabalhou nessa região Palmares, conhecedor, gosta da região, gosta de Tavares, gosta de Mostardas. Somos amigos, ele está batalhando por nós, mas é como ele foi claro. Nossos vereadores têm que pegar os deputados e ir à luta. Senão nós vamos perder essa luta. Essa é a realidade. E o tempo está encurtando. Hoje nós temos março. Já está chegando abril. Com certeza tem muitos já batendo na porta da Secretaria de Segurança Pública atrás de efetivo. Que hoje, efetivo da Brigada Militar, são joias raras. Quem consegue se torna grande. Tá assim. Por quê? Porque todo mundo quer. Tá mal? Só que nós temos que entender que a droga, o tráfico, ele está em todo lugar. Ele chegou na cidade grande e hoje ele está dissipando nas menores. Essa é uma realidade grande. Né? E nós aqui, ontem incendiaram uma casa de um dito guerra de tráfico. Na Vila Joia, foi incendiada uma casa. E isso pode ser o começo. Esse é o medo que nós temos. Já foi perdido vidas aqui por isso. Ano passado, estava em Santa Maria e a gente sabe que foi perdido vidas. O cidadão de Tavares, que morava aqui, infelizmente, a sua vida foi ceifada por entrar nessa onda do tráfico. Mas nós não queremos ver isso. Não queremos. E para isso temos que ter a prevenção. A prevenção é o passo, buscar o policiamento. Essa é a grande verdade que nós temos que ter. Eu não quero tomar o tempo de vocês. Tá? Não quero. Sei que é importante. Mas é eu deixar esse apelo. Nós precisamos de efetivo, porque com efetivo tem trabalho. E já deu para notar do que eu falei. Prisões, abordagens, veículos recuperados, armas apreendidas, drogas, né, tanto no município de Mostarda quanto Tavares. Né, e é a mesmo, são os mesmos, a rede é a mesma, como se diz. Aí nós temos que ver o que nós precisamos. Segurança pública, de verdade, com um policiamento forte. Ou a nossa segurança pública, que ela é forte, só que ela está cansada. Não é fácil. Eu participo de todas as prisões Tavares e Mostardas. Todas. Todas as prisões eu participei. Todas. Eu moro em Tavares. Não tem hora, não tem dia. Participei de todas as prisões. Por que isso? Porque eu sou um profissional que eu amo o que eu faço. Eu faço por amor. E eu acho que nós devemos dar resposta à comunidade. Só que cansa. A gente se torna cansado. Porque somos seres humanos, né? Então, por isso que eu peço a todos, com carinho, né, que busquem efetivo. E temos condições para isso. Nós temos condições para isso. Temos certeza que nós temos condições. Tá? Cada vereador se empenhando, temos condições. Mostrando para nossos deputados, que aqui também tem cidadão de bem, né? Tem uma comunidade, tem grandes empresários, tá? Tem agricultores, tá? É uma região produtiva. Precisa de segurança. Essa é uma realidade, tá? Que nós temos que ter. Eu agradeço a todos por ter me ouvido. E gostaria de dizer a vocês que a Brigada Militar está de portas abertas a todo momento, se puder, e vamos ajudar. E
eu sou um atuante e não vou desistir, acredito, vou demonstrar ao povo de bem, não vamos perder para o mal, ou aqueles que querem se desviar, não vamos. Vamos à luta, porque temos condições. E deixo esse apelo aos vereadores. Estudem a Praia São Simão e vamos à luta com os nossos deputados que ganham voto na nossa cidade. Boa noite. Obrigado à dona Giovana por ter me concedido, pediu que eu tivesse a falar aqui. Muito obrigado mesmo, de coração. A senhora é uma pessoa que está dando um grande exemplo ao nosso município. Obrigado, comandante Rude. Obrigado, Giovanni. É isso, a segurança é uma causa de todos nós. E eu, nessa hora, posso dizer pelo grupo. Pode ter certeza que nós todos vamos se engajar nessa luta, porque há necessidade. Então passaremos ao espaço destinado aos líderes, com 5 minutos para cada vereador, por ordem de rodízio, o vereador Tony, do PMDB. Com a palavra, o vereador. Presidente Léo, colegas vereadores, a plateia que nos acompanha nessa noite, especial pastor Juliano, sargento Rudimar, presidente do Concepto, toda a comunidade que se faz presente nessa noite, também o pessoal que nos acompanha pelas redes sociais. Bom, sargento, quero parabenizá-lo juntamente com sua equipe, pelo brilhante trabalho que vem fazendo nos municípios de Mustares e Tavares. A gente sabe do empenho de vocês, da dedicação de vocês. E eu quero te dizer que eu sou teu parceiro nessa luta, que a gente sabe disso. Hoje, nós, eu, vereador Lazinho, nós temos no governo, sim, e temos os deputados, o deputado Alceu Moreira, que é o nosso deputado federal, o deputado Gabriel Souza, deputado estadual. Quinta-feira temos mais uma reunião marcada com eles para tratar sobre o assunto de segurança pública. E agradeço mais uma vez, deputado Gabriel, que nunca mediu esforço para ajudar. Esse sim ajuda Mustardas. E quinta-feira nós estaremos lá. Foram fundamentais, doutor Luiz, na verba agora que estava atrasado o Hospital São Luís. Que, ó, lutamos. Quantas reuniões participamos, e o deputado Gabriel, o deputado Alceu, sempre ali os dois, na linha de frente ali, que foram fundamentais. Esses sim foram fundamentais, o resto é balela, que a gente vê muita balela aí, gente que não fez nada até agora, e dizer que fez alguma coisa, não fez não. Mas, parabenizar então, o senhor e toda a sua equipe, porque com pouquíssimo efetivo, tem feito muita coisa. Parabéns, e eu estou contigo nessa luta, e vou cobrar deles, vou cobrar duramente agora nessa reunião. Questão da Igreja Brasil para Cristo, tem muita coisa que eu não vou repetir aqui. Eu já falei nas outras reuniões, e todo mundo sabe. Pastor, foi feliz aqui. Cada palavra que ele colocou. Nós precisamos... É de ação. Eu falei antes do recesso. No outro dia de manhã, que nós falamos que nós íamos se reunir com o vice-prefeito, eu, o vereador Léo, o vereador Dani, nós estávamos lá na prefeitura cobrando isso, esse assunto. Né, vereador Léo? E eu me entristeço pelo que eu ouvi do vice-prefeito. Eu me entristeci do que eu ouvi.
E o vereador D'Angelo escutou o que ele quis dizer. Eu disse, não, mas o direito, ninguém quer tirar a igreja A ou denominação B de lá. Que nem o pastor disse, o direito é para todos. E ele falou, e o vereador D'Angelo escutou muito bem. Ah, mas tal, falou do tal segmento. Ah, esse não faz barulho, só um pouquinho. Só um pouquinho. Todos nós temos parcela de culpa aqui, em primeiro lugar, quando votamos aqui. E o pastor também falou aqui, de quando foi dado o direito em outubro de 2017. Se tiver que fazer audiência pública, que o faça, porque o direito é para todos. E eu fui aqui, um dos que aprovou a concessão também do Grupo Espírita. Eu acho que tem direito, assim como todos, eu não estou condenando ninguém. A Igreja do Brasil para Cristo merece respeito. O prefeito estava na inauguração agora. Eu tenho as fotos aqui, lá para meados, para o final até do ano passado. Só um pouquinho. Está aqui, está prestigiando a inauguração do novo templo. Só um pouquinho, mas não é contra a lei? Se eu estou errado, alguém vem aqui e diga que eu estou errado. Que eu falei alguma besteira aqui, que aqui é a casa dos debates. Aqui que nós estamos aqui é para discutir. E o meu interesse, que nem diz o pastor aqui falou, ele é um cidadão. Acima de tudo, tem vários membros da igreja que merecem respeito, são contribuintes de Mostardas. Agora, blá, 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 dizendo que vão fazer e não faz nada. Vamos se reunir. E eu fui lá, se for preciso de novo, eu vou. Eu não tenho o poder da caneta ou de que quer que seja para fazer. Mas aqui, o que tiver alcance na Câmara de Vereadores, pode ter certeza que a Igreja do Brasil para Cristo tem um vereador parceiro, sim, porque ela merece respeito. Respeito. O meu espaço, hoje eu tenho poucos espaços. Presidente, 30 segundos para encerrar. Eu volto no próximo espaço, teria muita coisa, mas infelizmente, hoje eu só tenho esse espaço e no meu espaço final da explicação pessoais. Por enquanto, seria isso. Obrigado, vereador. Pela ordem, vereador André Soares. Com a palavra, vereador. Presidente Léo, colegas vereadores, plateia que nos assiste aqui nas suas casas, meu... Trancou? Só aperta e não continua aí. Dá uma chegada. Então, meu boa noite, presidente, a todos. Presidente, quero dividir, como diz o Dr. Luiz, em duas partes essa minha fala, até porque também tenho pouco espaço, não tenho grande expediente na noite de hoje. Primeiro, quero dizer ao pastor que usou a tribuna aqui, que eu não tenho nada contra a sua igreja, não tenho nada, aliás, contra a igreja nenhuma, é só buscar as minhas falas aqui, estou aqui já no terceiro mandato, e vou lhe citar dois exemplos. Por exemplo, você vai ver que eu sou uma pessoa que até não frequenta a igreja, frequento muito menos que deveria, mas que atuo aqui sempre em defesa das igrejas. Por exemplo, a Igreja Assembleia de Deus tem templo hoje, no Balneário Mostardense, por um projeto de lei que eu apresentei aqui na casa,
da mesma forma que no Balneário de São Simão, da mesma forma que intercedi agora, há pouco tempo, pela a doação do terreno da igreja à porta, e assim por diante, não tem nada contra. Eu só falei aqui, eu não lhe chamei de arrogante, senhor. Se o senhor ouviu isso na minha fala, o senhor ouviu algum ruído, porque não foi isso que eu falei. Eu só disse que o senhor usou um tom um pouco acima do que deveria usar, e através de relatos de colegas meus da prefeitura, servidores, que se sentiram um pouco assim. Mas, claro, eu entendo que o senhor estava tendo uma negativa de um pleito da igreja e certamente estava um pouco nervoso. Mas, enfim, eu não tenho nada contra. Eu sou parceiro também das igrejas aqui, não só da Brasil para Cristo, como de todas as outras igrejas que, já disse várias vezes aqui, os vereadores que me acompanham há mais tempo são testemunhas. Eu digo e repito aqui na noite de hoje que o bom é que se tivesse uma igreja em cada esquina, certamente o comandante Rude teria menos trabalho. Essa não é a primeira vez que eu falo isso. Não estou falando aqui para fazer média. A coisa que eu menos faço é média. A única coisa que eu quero fazer média é com a minha consciência. Mais nada. O que pensam de mim, o que falam de mim, não me interessa. Sargento, eu quero, aqui na noite de hoje, primeiro enaltecer o trabalho que a Brigada e a Polícia Civil vem fazendo em Mostardas, que não é de agora. Eu sou com todo o respeito, um fã do senhor, porque o senhor é linha dura. E eu acho que a Brigada Militar e as forças policiais têm que ser linha dura. Não tem que conversar muito. Não tem que conversar muito. E eu sempre disse isso. Eu gosto do trabalho que o senhor desenvolve aqui em Mostardas. O senhor é muito positivo, muito enérgico e muito claro nas coisas que desenvolve. O trabalho que a Brigada e a Polícia vivem fazendo aqui em Mostardas há muito tempo é de heroísmo, na verdade. Porque não há como manter um policiamento, vereador Léo, presidente, no município que tem 2 mil quilômetros quadrados, nós somos um dos maiores municípios do estado em área territorial com 4 policiais. É humanamente possível. Não existe isso. Com relação à Praia de São Simão, vou ter que atalhar um pouco os elogios que eu queria lhe tecer, porque senão meu tempo vai acabar. Eu fui veranista da Praia de São Simão durante muitos anos, e agora faz uns 4, 5 anos, que nós não temos mais casa, minha família não tem mais casa na praia. Mas lá em 2011, 12, inclusive, eu sofri essa pressão que o senhor sofreu, talvez o senhor não saiba disso, porque a minha casa, com a quiescência do meu pai, obviamente, serviu para a base da Polícia Civil e da Brigada Militar para uma operação que foi feita na praia naquela época. E no outro dia, nós fomos no mercado fazer compra na praia e nos olharam meio assim, mas como assim, né? Estão trazendo a Brigada para a praia. A Brigada Militar tem que estar em todos os lugares. Humanamente impossível. Mas o cidadão de bem não tem que ter medo da Brigada Militar. A gente está vendo agora uma revolta, porque estão pedindo identificação lá no Rio de Janeiro, enfim, ou quando pede. Eu não tenho medo nenhum. Pode me atacar a hora que for, pode pedir meu documento a hora que for. Quem tem medo é quem deve alguma coisa. Quem não gosta da Brigada é quem deve alguma coisa. Né? E na época eu era o comandante Charles até. Inclusive o meu carro serviu para a Brigada Militar fazer a operação. Eu concluo em 30 segundos, presidente. Para dizer que, como em outras oportunidades, comandante, eu aqui em 2011, com a ajuda, na época, a doutora Giovana e o seu esposo eram presidentes do Sindicato Rural, nós travamos uma batalha ferrenha até conseguirmos uma caminhonete tracionada para Mostardas. Na época, o sindicato se propôs, inclusive, a pagar as manutenções que seriam necessárias. Então, a Brigada Militar tem que ser, a Brigada Militar e Segurança Pública tem que ser e é um assunto prioritário daqui da Câmara de Vereadores. Eu tenho certeza que todos os vereadores aqui estão lutando, estão pedindo, talvez não tanto quanto necessário, mas vamos intensificar isso. Vamos intensificar isso para que vocês tenham melhores condições de trabalho. Obrigado, presidente. Vereador D'Ângelo Mota.
Com 5 minutos, vereador. Senhor presidente, vereador Léo Pereira, saudar a mesa diretora, colegas vereadores, plateia que se faz presente na noite de hoje, nossos ouvintes que nos ouvem, que nos visualizam pela internet, uma saudação especial ao nosso querido pastor Juliano e toda a Igreja Brasil para Cristo que se faz presente na noite de hoje, nosso comandante Rude Rudimar, também não está mais conosco, mas quero fazer uma saudação especial à doutora Dina Giovana Cecim, presidente do nosso Concepro no município de Mostarda, senhor presidente, a qual tem prestado um serviço fantástico. E eu vou falar, vou tentar, porque tenho poucos espaços na noite de hoje, e na verdade tenho muitos assuntos, mas muitos mesmo. Confesso que já estava com saudade desta casa, desta tribuna, estávamos no mês de recesso de fevereiro, e eu, como tenho o hábito, senhor presidente, de usar meus espaços semanalmente, já estava sentindo um pouco de saudade. Mas, na verdade, senhor presidente, o que me traz primeiramente neste momento, né, minha fala na noite de hoje, eu como líder da bancada do meu partido na Câmara de Vereadores hoje, eu venho falar de um assunto que, na verdade, com certeza, ele será e deverá ser mais abordado, mas a gente espera que isso aconteça internamente, né? E eu recebi hoje, e alguns colegas, companheiros do nosso partido, do nosso PDT de Mostarda, receberam um ofício hoje da nossa executiva estadual de Porto Alegre, Partido Democrático Trabalhista, Diretório Estadual do Rio Grande do Sul. Prezado companheiro, estou encaminhando para o seu conhecimento a comissão provisória do PDT do município de Mostardas, que está registrada no TSE. Presidente, Eliseu Marcelino da Silva. Tesoureiro, Gladimir de Lemos Fraga. Secretária, Érida Alzira do Amaral. Componentes da comissão provisória, Jane Maria Zaca Ferreira, José Manuel da Costa Araújo, D'Ângelo Mota Soares, Jorge René Pereira Júnior, Alexandro Teixeira Saraiva e Elda Maria da Silva Santos. Então, senhor presidente, em nome de liderança do meu partido, quero também fazer uma saudação especial à nossa Érida Alzira, querida nossa companheira de partido, nós teremos, e quando eu digo nós teremos, eu falo isso e estou usando esse espaço em nome do PDT, né, assinado pelo nosso presidente estadual do Diretório Pompeu de Matos, recebemos hoje esta documentação. Então, senhor presidente, nós vamos abordar este assunto posteriormente, eu sei que nós vamos ter espaço para isso, e nós temos assuntos importantíssimos hoje, mas eu não podia deixar no espaço de liderança da minha bancada, do meu partido, né, de relatar esses assuntos. Eu vejo e penso, e tenho ciência e tenho certeza, que há um novo horizonte, como sempre teve, de uma visão política partidária para o PDT no município de Mostardas. Nós temos uma proposta, nós temos um pensamento, nós temos um projeto para Mostardas, e é isso que nós, comissão provisória, como está dizendo aqui, uma comissão provisória, terá uma nova eleição posteriormente do PDT. Tenho certeza que essa comissão aqui não irá medir esforços para lutar, para conservar o nome do nosso partido no município de Mostardas. Mas, como eu já disse, nós teremos outros momentos para esta fala, e eu quero, em nome de liderança da nossa bancada, parabenizar essas três pessoas, então, nosso presidente Eliseu Marcelino, o Gladimir, nosso tesoureiro, e a Herda, nossa secretária, que serão os responsáveis a conduzir o nosso partido a partir de hoje no município de Mostardas. Mas, senhor presidente, eu vou voltar num próximo espaço, e vou me ater, porque ele já está se terminando, mas eu quero aproveitar e vou falar um assunto que eu não vou voltar depois. Hoje eu tive a felicidade de receber da Secretaria da Casa, e quero lhe agradecer muito, vereador Léo, pela presidência, e até vou fazer depois uma ratificação, vou fazer um pedido, mas eu tive a grata satisfação de receber do Tribunal de Contas do Estado do Rio Grande do Sul, né, a avaliação final da Câmara de Mostardas do exercício 2017, a qual eu fui presidente. Não tivemos um apontamento sequer, um apontamento a Câmara teve em 2017, está aqui, e isso não foi eu, jamais foi eu. Eu quero agradecer de coração o Áureo Fetter, a Inara, a doutora Margarete, a tia Érida, que assim, ó, foram uma equipe fantástica que eu tive aqui nessa casa.
agradecer de coração pelo empenho, pelo desempenho. Isso aqui jamais eu conseguiria atingir todos esses objetivos. Todos os objetivos da Câmara de Vereadores do município de Mostardas em 2017 foram atingidos, todos. Isso, não vou dizer nem que fique na história, isso não é para meu ego jamais. É porque teve uma equipe, já concluo em 30 segundos, senhor presidente, que fez, que prestou esse serviço, que me assessorou, que sempre foi atenta, esteve sempre do meu lado, me conduzindo. E esse prêmio eu quero oferecer a todos os assessores, estagiários que me acompanharam no ano 2017 aqui nessa casa, senhor presidente, e principalmente a minha equipe técnica, a doutora Margarete, a Érida, a Inara, o Áureo e o Lauro, que foram fantásticos, e quem ganha com isso é o município de Mostardas. Muito obrigado, senhor presidente. Obrigado, vereador. Continuando no espaço de liderança, o vereador Géder Silveira. Presidente, vereador Léo, colegas vereadores, plateia que nos assiste na noite de hoje, especial a presença do pastor Juliano e nosso comandante da Brigada Militar, comandante Cudimar, e quem nos acompanha nas suas casas através da internet, uma boa noite. Vereador D'Ângelo, das palavras que Vossa Excelência usou aqui, elogiando nossa equipe de trabalhadores da casa, realmente abono a sua fala, porque fui presidente desta casa no ano 2014, realmente, os nossos funcionários, nossos assessores, estagiários, vereador Adelino, estão de parabéns pelo trabalho que faz andar esta casa. Digo sempre que a engrenagem principal, presidente Léo, seja aqui do Legislativo, seja do Poder Executivo, são nossos trabalhadores, são aqueles que estão todos os dias, que abrem e fecham as portas, tanto da Câmara Municipal como da Prefeitura Municipal. Mas, presidente, não posso fugir do assunto aqui que veio à tona na casa na noite de hoje. Em primeiro lugar, quero dar aqui as boas-vindas ao pastor Felipe. Pastor Felipe, que esteve hoje à tarde aqui, presidente Léo, no seu gabinete, visitou os demais vereadores. Pastor Felipe, da Igreja Luterana do Brasil, que a partir de sábado agora será feita a instalação como pastor principal aqui no município de Mostardas, da Igreja Luterana, está vindo vice-presidente nacional da Igreja Luterana, está vindo a Mostardas, juntamente com o pastor Arnildo Schneider, que iniciou esse trabalho há um ano aqui no município de Mostardas, e veio um pastor agora ficar trabalhando, cuidando aqui, pastor Juliano, de uma outra igreja que tem um trabalho fundamental em todo o Brasil, fora daqui também, faz um trabalho de excelência. E está vindo o pastor Felipe, a partir de sábado agora, ele vai ser empossado aqui como pastor presidente aqui na nossa cidade. E dizer sim ao pastor Juliano que ainda prego, pastor Juliano, pelo diálogo, pelo bom senso, e levei até o prefeito municipal isso aí. Mas está em outra instância, fugiu o vereador Adelino, podemos dizer assim, na mão desse parlamento. Está na mão do Poder Executivo, mas eu tenho certeza, ainda foi pauta hoje. Foi pauta hoje à tarde, estava eu, o presidente Léo, foi pauta hoje o assunto com o prefeito municipal tratando o assunto referido à Igreja Evangélica Brasil para Cristo. Estivemos lá, eu, presidente Léo, e ainda cobramos sobre esse assunto. Mas, que nem falei, está em outra instância e pode contar sempre comigo, vereador Géder, nesta casa. Dizer que o comandante Rudimar, ouvindo a sua fala, a sua preocupação, comandante, nós vimos hoje a insegurança nacional, estamos passando lá, as forças, o exército lá tomou conta do Rio de Janeiro e não começou numa hora não, sargento Rudimar, começou devagar. Essa é a preocupação, que o senhor tem, é uma preocupação que nós todos moradores aqui de Mostardas temos, essa preocupação. Nós vimos hoje aqui na nossa região,
vereador Dr. Ednei, no município de Tavares, que o nosso comerciante, nossos comerciantes estão com o coração a mil. Tivemos a semana passada aqui um suposto golpe nos comércios aqui, as pessoas se passando por agentes federais invadindo os comércios. Tivemos aqui um outro, na cidade vizinha de Tavares, praticamente um sequestro dentro da sua residência para roubar o mercado, para roubar dinheiro. Está ficando num estado complicadíssimo. E com certeza, temos que bater a porta dos nossos deputados, por isso. Eles querem voto agora nesse ano, então nós vamos bater lá pedindo segurança pública. Quero parabenizar o trabalho da Brigada Militar, que disse muito bem o vereador André aqui, que são verdadeiros guerreiros. Trabalhar todo o município com 4 agentes é impossível. Tenho aqui a nossa Polícia Civil também, que faz um trabalho de excelência no município. Também tem 2 agentes trabalhando aqui. Então é praticamente desumano o trabalho que esses senhores, que guardam as nossas vidas, esses trabalhadores que arriscam a vida deles para nos defender, já concluo, presidente. Então pode ter certeza, sargento Rudimar, nosso comandante, que vou bater sim as portas dos meus deputados na Assembleia Legislativa, como no governo federal, para que nos ajudem o nosso município, para que venha pelo menos 1, 2 homens aqui para nos guardar o que esse mal que está correndo aí em todo o estado do Rio Grande do Sul. Obrigado, presidente. Retorno ao próximo espaço. Passaremos o espaço destinado ao grande expediente, com 10 minutos para cada vereador. E vereador Géder Silveira. Obrigado. Agradece. Vereador Lazinho Costa. Cedeu o espaço ao vereador D'Ângelo Mota. Senhor presidente, primeiro agradecer ao colega vereador Lazinho pela cedência do espaço. Mas, senhor presidente, eu gostaria de fazer uma ratificação na ata, e eu não fiz no momento que o senhor colocou a discussão, porque eu não tinha certeza, peguei o xerox da ata. Nós vamos entrar com o ofício amanhã, pedindo uma ratificação. E na reunião do dia 29, sobre o projeto 32, que eu não vou comentá-lo hoje nessa noite, porque nós entramos com processo via judicial, então a gente vai respeitar a decisão judicial para depois nós falarmos sobre essa situação. Mas nós gostaríamos de dizer que nós não votamos nem contra nem a favor. Ficou registrado, e pelo menos a minha fala foi essa, que nós ia se abster por não concordar com uma decisão que foi tomada naquele momento. Esse é meu pedido de ratificação, e nós vamos ingressar com ofício amanhã à presidência da casa. Mas obrigado. Senhor presidente, eu primeiro, antes de entrar nos 2 assuntos que são importantes, a minha pauta hoje no grande expediente seria outra. A minha pauta na noite de hoje seria sobre o agronegócio no nosso município de Mostardas, como em todo o Brasil, que está caindo à falência. Nossos plantadores de arroz do estado do Rio Grande do Sul estão decretando o ponto crucial da falência no ano 2018, mas eu vou me ater para a próxima reunião. Tenho até um encaminhamento a fazer à mesa neste sentido, senhor presidente. Mas eu vou me ater, então, vamos lá. Já vou chegar no comandante Rude, né? Mas eu vou me ater primeiro ao assunto da Igreja Evangélica O Brasil para Cristo. Dizer, senhor presidente, que não estou aqui, não vou entrar no mérito da situação religiosa, tenho a minha religião, como eu gosto que ela seja respeitada, eu gosto de respeitar a religião dos outros. Mas eu fico chateado, senhor presidente, fico muito chateado, porque, e já vou aproveitar a oportunidade de deixar registrado nessa casa, que amanhã nós vamos entrar com requerimento, pedindo que o senhor nos conceda um parecer jurídico sobre a legalidade. Nós já temos um ponto de vista e estudamos muito sobre isso. Nós vamos propor à Câmara, aos vereadores, a mudança do Código de Postura do Plano Diretor do município de Mostardas. Se não tem prefeito, se não tem autoridade no município de Mostardas, que tem a competência e a vontade de fazer isso, essa casa vai mostrar que pode. E essa casa vai mostrar que tem. Para terminar com essa novela, porque isso já está uma novela que não tem o último capítulo. Isso já está um desrespeito. Aí eu acho tão engraçado que o governo vem aqui e prega que está tudo certo, vereador Gede, que quer conversa. A igreja esteve lá por quantas vezes sequer foi ouvida?
Sequer foi ouvida. Qual foi a proposta que nós encaminhamos, vereador Tony, e o senhor presidente Léo Pereira estava conosco, qual eu agradeço imensamente, porque tem se portado nesta casa como um verdadeiro presidente, pela experiência que tem, pela vida pública que tem, e foi conosco até o prefeito. Mas nós tivemos talvez a infelicidade de nosso prefeito estar de férias, que é um direito que ele tem, e que tomara que esteja boas férias, porque nós precisamos muito dele para trabalhar agora, estava o vice-prefeito. E como o vice não manda nada, tem esse troço agora que vice não manda nada. O vice, coitado, está ali só para boneco de cheiro, eu acho. Não manda nada. Então ele não pôde fazer nada, está esperando o nosso querido prefeito voltar de férias. Só que o nosso querido prefeito já voltou de férias, não me foge a memória, faz mais de 20 dias. E a novela não termina o seu capítulo. E vai continuar. Sabe por que não vai continuar? Porque essa casa, a partir de hoje, senhor presidente, eu espero que esta casa tome providência sobre esse caso. E me chama mais atenção ainda, vereador Tony, que eu não estou aqui para criticar credo religioso de ninguém, quem sou eu. Que o nosso querido, excelentíssimo senhor prefeito do município de Mostardas vai, na inauguração de um templo, lá na mesma zona tal, no mesmo lugar tal, que é do lado, praticamente do lado da rua, na inauguração deste templo. Eu até não sei nem o que eu digo, sinceramente, sabe? Eu não sei o que eu digo. E eu nem vou usar a palavra certa aqui, porque até é um desrespeito a vocês que estão aí sentados. Mas que vai ter, vai ter. Pode ter certeza, senhor presidente, que vai ter. Porque, gente, por amor de Deus, já foi falado mil vezes, nós não queremos ser repetitivos. Houve o erro? Claro que houve. Houve de lá, houve daqui, mais ainda. Claro que houve o erro. Quando uma pessoa erra, qual é o mínimo de atitude que ela tem que tomar? Consertar seu erro. Isso desde o início da humanidade se prega isso e se tem isso como uma verdade. Quando se erra com alguém, o mínimo que eu devo fazer é pedir desculpa, é tentar ir lá me desculpar e é tentar consertar o erro que eu cometi. Agora não me vem com esse blá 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 que não pode e vai poder, nós vamos mostrar que vai poder, não é porque o vereador D'Ângelo quer, não é porque o vereador não, é porque a comunidade quer. E nós vamos entrar pleiteando agora a cedência daquele terreno para nossa pai, que está sujeita a cair qualquer dia por cima daquelas crianças que estão lá. E sabe por que não pode ser um terreno doado aqui? E eu sempre uso o nome da casa do Dr. Ricardo, porque é um doutor médico daqui, a gente conhece aqueles terrenos ali do lado do Dr. Ricardo. Porque o código de postura do município de Mostardas não permite que se construa pai ali. Isso é piada ou não é piada? Isso é mais que piada, gente. Isso é mais que piada, isso já virou até, nem sei até eu dizer o quê. Aí o cara vem aqui e fala, porque é contra, porque é da oposição, mas esse governo prega tanta coisa, e eu não sei por que não fazem, porque não agem, gente. Será que estão perdendo muito tempo em Porto Alegre? É muita viagem, eu sei que tem muita viagem. E eu não sou contra ninguém fazer faculdade e estudar. Eu até tentei ser doutor, não tive esse êxito, fazer direito. Mas acho que o prefeito está tão envolvido com a sua faculdade em Porto Alegre que ele tem pouco tempo de estar aqui em Mostardas. E aí esse tipo de assunto, que é de anseio da comunidade, que cabe uma discussão maior, não se tem tempo, não se pode. Por que não se pode? Autorizaram a obra. Deram autorização. Agora vem me dizer que lei que isso... Então, vamos mudar a lei. Ou tem algum interesse particular por cima disso tudo que ninguém sabe? Eu não quero levar para esse lado. E eu nem quero acreditar que isso esteja acontecendo. Porque aí sim, aí é o fim da picada. Se não tem interesse particular por cima disso tudo, e está aqui a lei, querido pastor, registrado aqui nessa casa, nos anais dessa casa, a lei 3265 do ano de 2014. Aprovada por unanimidade aqui nessa casa, autorizando a Igreja o Brasil para Cristo para começar a sua construção do seu novo templo. Vamos rasgar isso aqui. Pegar, toca fogo, rasga, pica o papelzinho e toca fora. Quer acertar? Vamos acertar. Quer reunião? Nós temos disposto a reunião. O prefeito não nos atende mais. A gente liga e ele não atende. Mas isso é problema dele. Isso aí, ele é o chefão lá. Deixa ele ficar com o telefonezinho dele bonitinho lá. Não nos atende. Verdade, vereador Lazinho, vereador Tony? Pura verdade. É tão fácil, gente, resolver as coisas. É óbvio que essa lei, o nosso código de postura do município de Mostardas, tem que ser feita uma audiência pública, tem que vir em dois turnos votação aqui para essa casa. Tudo isso é verdade. Ninguém quer se atropelar nada.
Mas para umas coisas o governo é ligeiro, para atropelar projeto de lei e tocar a goela abaixo aqui, para isso aí o governo é campeão. Isso aí o governo é... tem um mestre, o governo tem um mestre. Que ele é campeão para fazer esse tipinho de coisa. Aí para atropelar, para fazer reunião, não pode, que o vice não manda nada, coitado, né? O que, que adianta? Estava no exercício pleno das suas atividades no município de Mostarda. Mas já pegou esse troço que vice não manda nada, o que, que nós vamos fazer? Mas agora o poderoso chefão está lá. Agora ele está no seu trono sentado lá e eu acho que teria no mínimo a obrigação de chamar esta igreja, de chamar esses membros aqui, vereador Jeder, e dar uma satisfação para esse povo, que contribui para o município, que paga seus impostos, que quer trazer uma finalidade de bem, não de mal, para o município de Mostarda, e sequer são ouvidos e recebidos. Aí vem para cá me pregar que esse governo está isso, está aquilo, que está aquilo, está nada, não está nada. Para mim não está nada. Para mim está longe de estar. E se ele quiser me ligar, ele tem meu número, meu telefone, amanhã nós podemos lá e podemos sentar e poder conversar. Tomar um chimarrãozinho bem tranquilo, bem bonitinho. E se alguém achar que eu estou faltando com alguma inverdade aqui, tem todos os espaços, senhor presidente, para me apartar agora e dizer que eu estou faltando com a verdade. Tem todo o espaço agora, a cedência aqui. Nós vamos agir. Amanhã nós vamos protocolar aqui na casa um pedido e um parecer jurídico e nós, essa casa, os vereadores, vão promover a dita audiência pública e vão trazer essa discussão para a comunidade. Que a maioria do município nem sabe, gente, disso. A maioria da comunidade nem sabe disso. Se lá, com todo o respeito aos moradores daquela localidade que tem o meu carinho, o meu apreço, lá naquele ponto não se pode construir um templo religioso, aonde vai se poder aqui no município de Mostarda? Mas eu volto ainda, eu tenho mais espaço. E eu não posso deixar, comandante Rude, de lhe saudar especialmente. Tive o privilégio de estar aqui em 2017 como presidente dessa casa, o senhor estava no início aqui, tivemos uma conversa, né? Sabemos da sua intenção, da sua vontade para que as coisas aconteçam. Essa casa conclui em 30 segundos, senhor presidente. Não mediu esforços no ano de 2017. E os vereadores que estão aqui podem dizer se eu estou faltando com a verdade. No mínimo, 7 reuniões nós tivemos com Secretaria de Segurança, prefeito Tavares, prefeito de Mostarda, vereadores, comando. Vou falar sobre o Corpo de Bombeiros, o meu espaço é curto, tem muitas coisas. Tivemos lá. Mas eu concordo com o comandante Rude. Chegou o ponto crucial. E agora, se não dá de um jeito, vai ter que ser do outro. Parabéns, comandante, pela operação que realizaram no nosso verão aqui no município de Mostarda. Fantástico, exemplar. Parabéns a todos vocês que têm feito milagre no nosso município. Obrigado, senhor presidente. Vereador Dr. Luiz, cedeu o espaço ao vereador Dr. Ednei. Senhor presidente, colegas vereadores, comunidade que nos acompanha neste momento aqui no plenário e também em suas residências, meu boa noite. Saudar a todos nós que estamos reiniciando o nosso trabalho depois de um mês de recesso. E saudar aqui em especial o nosso pastor Juliano, da Igreja Brasil para Cristo, e toda a comunidade evangélica que está aqui hoje, que muito nos honra com a presença de vocês. Reafirmar mais uma vez que este vereador está ao lado da igreja, né, para buscarmos uma alternativa sem politicagem, sem falsas promessas, como o pastor mesmo disse no seu espaço, não vamos prometer aquilo que não está ao nosso alcance e não podemos cumprir. Com a tranquilidade e a serenidade que somos homens públicos e devemos assumir os nossos compromissos que nós sabemos que podemos cumprir. Então, quanto a isso, pastor, sempre que precisar estarei à sua disposição neste assunto e em tantos outros que eu sei que a igreja tem aqui no nosso município de Mostarda. Assim como eu sempre estou à disposição de todas as igrejas, porque todas fazem um papel importantíssimo em nossa sociedade e desempenham nesses dias tão conturbados que a nossa sociedade vive, e a tendência é que piorem, está aí a questão da segurança pública, um papel fundamental que as igrejas têm. Então, deixar registrado isso para que o senhor não tenha nenhuma dúvida, e a comunidade que está aqui da sua igreja também sabe. Mas não gosto de fazer politicagem em cima de um assunto tão sério. Tão sério. E que nós temos que tomar todo cuidado. A coisa nasceu mal. Nasceu errada. Está visto. Né? Não estou nem dizendo que é má fé. Claro que não. Mas nasceu errado. E agora tem que se achar uma solução.
Primeira coisa para se achar a solução é sentarmos numa mesa redonda, todos, desarmarmos os espíritos, conversarmos, dialogarmos e buscarmos uma solução para a questão que possa trazer para a Igreja o Brasil para Cristo, né, o seu local tão desejado para a construção do seu templo e que ali possam se realizar as obras que a Igreja pretende aqui no nosso município, salvando vidas, salvando almas, que é tão importante. Deixar registrado aqui também a todo o efetivo da nossa Brigada Militar, né, o meu respeito, a minha consideração, meus parabéns pelo trabalho que vocês fazem, com tamanha dificuldade. Com tamanha dificuldade não só de efetivo, de tudo, né? A gente acompanha, a gente sabe, né? É questão de veículos, é questão de estrutura mesmo que a Brigada Militar tem. E a gente acompanha de perto, sabe o que vocês fazem mesmo assim e o quanto que um reforço durante o verão nos dá uma ação relevante, mas uma sensação de segurança muito melhor ainda. Porque a sensação de segurança é importante. Nós não estamos naquele dia a dia convivendo com os problemas mais graves da segurança pública, mas nós estamos andando nas ruas e temos a sensação de segurança. Isso é importante. Deixar registrado, comandante, aqui meus parabéns a toda a corporação em seu nome, a Polícia Civil também, através do delegado e todos os seus componentes da Polícia Civil. E no meu dia a dia, militando, a gente tem esse contato direto ali, sabe o quanto que é importante o trabalho que vocês fazem para a nossa sociedade. Agradecer ao meu colega, Dr. Luiz, pelo espaço. O vereador Tony tem poucos espaços, mas eu tenho muito menos ainda, né, porque eu não tenho espaço de liderança hoje. Então, realmente, a gente fica com um tempo muito resumido para trazer aqui à nossa comunidade, nesta primeira sessão deste mês de março, as nossas posições. Parabenizar a doutora Giovana, que não está aqui, colega advogada, que está aí se prontificando e fazendo um trabalho voluntário importantíssimo em nome de um interesse público, que é a segurança. Isso é muito importante para nós e nós temos que dar força e estímulo para essas pessoas que vêm, né, de se dedicar a um assunto tão importante, tão relevante. Dizer ao vereador Tony, ao vereador Lazinho, que vão estar lá em reunião sobre segurança pública, se quiserem a minha presença na quinta-feira, já estou à disposição. E se não der nessa, em qualquer outra que tiver, não tem dia, não tem horário, não tem momento, pode contar com esse colega vereador, porque segurança pública é um interesse de todos nós e tenho certeza dos 9 vereadores. Com certeza. Eu acho que é importante o senhor estar lá, se fazer presente nessa reunião, e assim como todos os colegas, se puderem se fazer presente, acho que é muito importante, porque a segurança pública é uma questão de todos nós. Isso. Então, eu tive a informação, me ligaram o deputado Gabriel, o prefeito tinha pedido também, então estará lá presente. Então, quanto mais representantes da comunidade estiver presente lá, vai ser muito importante. Então, o senhor já é convidado. Já estou lá. E só depois me passa certinho o horário, o local. Concedo uma parte, vereador Lazinho. Tá. E também dizer, quem sabe convidar a presidente do Concepro, né, também a doutora Giovana, se algum representante da Brigada Militar, do Executivo Municipal, do Poder Judiciário, do Ministério Público, enfim, acho que nós temos que mostrar lá no governo do Estado do Rio Grande do Sul que nós estamos unidos, imbuídos, com o mesmo sentimento que é o reforço da segurança pública aqui. E se escapar agora, pelo que o comandante nos disse, né, aí acredito que vai ser mais difícil. Então está se formando uma turma, é uma turma pequena, 53 vão se formar, e se nós não pegarmos pelo menos um ou dois dessa formatura, acredito que este ano já vai ser mais complicado. Então, é agora o momento de nós pressionarmos lá, pressionarmos no sentido de mostrarmos que queremos reforço da nossa segurança pública, um município de mais de 100 quilômetros de extensão, mostradas de ponta a ponta, pega do Rincão ao Bacupari, temos uma extensão gigante, praias, problemas graves na segurança pública, que com esse efetivo reduzido, só mesmo pela capacidade e pelo esforço que a Brigada Militar de Mostardas faz, que consegue ainda ter esses resultados tão promissores. Registrar aqui também que o vereador D'Angelo, líder da bancada do nosso partido, trouxe um assunto, até me tomou por surpresa, vou amanhã ligar o nosso presidente da Executiva Estadual, o deputado Pompeu de Matos, né, porque uma medida tão drástica assim, de nomeação de uma comissão provisória, sem sequer dar o direito de ampla defesa aos membros atuais do diretório do partido, não entendi até agora o que aconteceu de fato, porque este presidente, ou os outros membros do partido que eu acabei consultando, ninguém recebeu absolutamente nenhum documento. Mas, de qualquer forma, tenho certeza que o presidente Eliseu, da comissão,
vai fazer um trabalho brilhante no partido, tem todas as condições disso, e no que eu puder ajudar a ele, com certeza, como membro deste partido, eu vou ajudar. Agora, eu, sinceramente, amanhã vou entrar em contato com o nosso presidente da Executiva, o deputado Pompeu de Matos, para que a gente possa realmente saber o que está acontecendo e se, de fato, o regramento interno do partido diz que a gente não pode exercer o direito da ampla defesa ou da manifestação. Eu assumi a presidência do PDT foi em maio, não lembro de ter cometido, como presidente do partido, nenhum ato, mas nenhum ato, que pudesse ter uma medida assim tão drástica. Aliás, nas reuniões do partido que eu presidi, que eu convoquei, sempre tive o diálogo com os companheiros, sempre respeitei, nunca agredi companheiro algum, quem me conhece sabe disso, nunca ofendi companheiro nenhum, em lugar nenhum do que eu manifestei. Divergência de opiniões é normal, mas numa democracia, se assim não se respeitar as divergências de opiniões, nós teremos o quê? Não teremos uma democracia. Nunca agredi fisicamente companheiro algum, nunca agredi verbalmente companheiro algum, e me tomei por surpresa de uma decisão dessa. Mas, concede uma parte, quero, deixa eu concluir meu raciocínio, depois eu lhe concedo, vereador. Quero dizer que, em nome deste vereador, sempre preservei o diálogo. Não tenho ambição nenhuma de poder, de querer ser presidente da Câmara e passar por cima de todo mundo que é contra, de querer ser presidente do partido, passar por cima de todo mundo que é contra, de querer ser prefeito municipal a todo custo e passar por cima de todo mundo que é contra. Muito pelo contrário. Né? Pretendo aqui, disse em tudo que é lugar que eu vou e vou reafirmar peremptoriamente, pretendo exercer o meu mandato como vereador da estabilidade política. Porque Mostardas tem muitos problemas. Mas tem problema demais. Então, se nós não tivermos uma estabilidade de governo, uma estabilidade de trabalho, muito difícil ficará de se resolver as questões do município. Óbvio que é muito mais fácil eu vir aqui para a tribuna dizer que está tudo errado. Óbvio que é muito mais fácil eu vir aqui como vereador e dizer que fizeram isso, mas deveriam fazer aquilo. Mas o povo elegeu os seus representantes e nós temos que respeitar as decisões que são tomadas. Respeitar os nossos governantes. Então, eu não ajo da forma de agredir as pessoas, de ofender as pessoas, ou de me alterar, ou de fazer isso e aquilo. Não. Agora, eu tomei por surpresa, não sei se o colega Dr. Luiz recebeu algum ofício, se é o Lucas, que é presidente da Juventude, membro do diretório, para que a gente possa se manifestar perante a executiva estadual do partido e dizer o que está acontecendo. Então, mas assim, não tenho apego a poder nenhum de presidência do partido. Eu tenho certeza que quando nós fizemos a nossa reunião, que nós estabelecemos um programa interno do partido, que eu seria presidente agora os 2 anos, depois o vereador D'Ângelo mais 2 anos, e ele teria a forma dele ser presidente, eu teria a minha forma, cada um tem a sua forma, mas respeitando sempre as outras pessoas. Em momento algum, como presidente do partido, e está aqui a Hélida, que é uma pessoa de PDT de longa data, em momento algum eu duvido que ela chegue e me diga que eu desrespeitei algum companheiro dentro do partido como presidente. 30 segundos para concluir, presidente. Então eu só quero deixar registrado aqui a minha surpresa, né, a minha surpresa por este ofício que o vereador D'Ângelo leu agora aqui na tribuna, mas não tem problema nenhum. Eu vou me manifestar perante a executiva estadual do partido, vou ligar ao presidente, vou saber o que está acontecendo, mas desejo, sinceramente, assim, toda a sorte do mundo ao presidente Eliseu Marcelino da Silva, que ele faça um bom trabalho e o que precisar de mim, pode contar comigo. Tenho certeza, doutor Luiz, da mesma forma, porque nós não estamos aqui para sermos donos de partido. Obrigado, presidente. Eu vou pedir ao meu vice-presidente que assuma a cadeira para eu fazer uso da tribuna. Presidente Geder, colegas vereadores,
plateia que está nos assistindo. Eu até marquei aqui alguns assuntos para falar, até vou começar pelo pastor Juliano, né, que é de praxe da casa, é bom para a gente quando a gente consegue atender o pedido de uma tribuna livre. Então eu me sinto honrado com isso, por ter recebido vocês, né, e dessa forma eu quero dizer que ainda acho que o diálogo é a melhor solução para nós resolver esse problema da igreja. Acho que ainda o caminho é esse. E não joguei a toalha, estarei sempre ao lado pensando que o diálogo é a melhor situação para se resolver esse problema. Mas quero, né, apesar de ainda não ser o dia, mas quero parabenizar, né, o Dia Internacional das Mulheres, né, que é no dia 8, né? Então, meus parabéns a todas as mulheres, né, do país e principalmente a Mostardeira, né? Então, meus parabéns a todas as mulheres. Quero também, né, o comandante Rude, né, eu sou veranista da Praia da Solidão lá. E quero lhe dizer, agradecer pelo trabalho que a Brigada Militar nos fez lá na Praia da Solidão. Né, e lhe dizer que somos parceiros e vou dizer aqui na tribuna, se alguém tiver o tempo disponível para estar lá na lida em busca de efetivo para a Brigada Militar, tem todo o apoio dessa casa. Então, né, eu já quero deixar consciente que quem tiver o tempo disponível tem com certeza o apoio da casa para ir lá. Mas era no comandante Rude, né, eu era veranista lá e lembro bem da situação, onde tinha sim quem queria a Brigada Militar do colégio. E eu fui um deles que bem diferente, claro, que eu queria na Praia da Solidão, a vereadora Adilino também é vereadora da Solidão comigo lá, né, e lembro disso. Mas, comandante, você pode ter a certeza que é 1% que não quer a polícia lá. 99% ficam batendo palma quando vê a Brigada Militar. Porque se tem os que devem alguma coisa, são 1%. 99% são pessoas honestas que vão para lá para veranear. Então, o senhor pode ter certeza que o senhor vai ter todo o apoio lá dentro. E vamos sim, vamos trabalhar de maneira com mais efetivo e lhe dando todo o suporte que o senhor precisar para dar segurança à nossa Praia do Solidão. Já está nos dando e vamos com certeza lhe apoiar em todos os principais, o que for necessário. Você pode ter certeza que não só eu como presidente da casa, mas todos os colegas vereadores estão engajados nessa luta da segurança, porque é um dos problemas que está nos preocupando absurdamente. Porque se vê, a gente até acha que não vai acontecer com a gente, né, coisas que acontecem nos outros municípios, e daqui a pouco está se chegando para perto de nós também. Então, realmente, essa é uma preocupação e essa casa vai sim se engajar nisso. Vamos trabalhar diretamente e até lhe peço, o senhor que conhece mais a maneira de chegar, nos orienta, porque nós vamos estar procurando fazer tudo o que nós possa trazer para ele trazer mais efetivo, para ele dar condições de trabalho. O meu ex-presidente D'Angelo, eu quero te dizer meus parabéns, né? E quando tu disse que não é só tu, né, que é o grupo de trabalho contigo, porque é bem difícil,
não é que a gente seja mal intencionado, quem senta na cadeira do presidente, não é a gente vai para ali com segurança, quer fazer tudo, dar certinho, mas é dificilmente a gente não ser apontado pelo Tribunal de Contas por uma coisinha ou por outra. Então, meus parabéns e parabéns à sua equipe, e uma grande parte está junto comigo agora, e eu espero também, no próximo ano, estar com esse discurso. Né? Muito obrigado a todos e uma boa noite. Então passaremos o espaço destinado à matéria em pauta. Na pauta, expediente 39 de 2018, projeto de lei de autoria do Poder Executivo, expediente 40 de 2018, projeto de lei de autoria do Poder Executivo, expediente 41, projeto de lei também de autoria do Executivo, expediente 42, projeto de lei de autoria do Poder Executivo, expediente 43, projeto de lei de autoria do Poder Executivo, expediente 44, projeto de lei de autoria do Poder Executivo, expediente 45, 2018, projeto de lei de autoria do Poder Executivo, expediente número 46, projeto de lei de autoria do Poder Executivo, expediente 47, projeto de lei número 47, autoria do Poder Executivo, expediente 48, projeto de lei de autoria do Poder Executivo, expediente 49, projeto de lei de autoria do Poder Executivo, expediente 50, projeto de lei de autoria do Poder Executivo, expediente 51, projeto de lei de autoria do Poder Executivo, expediente 52, projeto de lei de autoria do Poder Executivo, expediente 59, pedido de providência, autoria do vereador Tony Araújo, expediente 60, pedido de providência, autoria do vereador Tony Araújo, expediente 61, pedido de providência, autoria do vereador Tony Araújo, expediente 62, pedido de providência, autoria do vereador Adelino Silveira. É essa a matéria em pauta, presidente. Então passaremos o espaço da discussão da pauta, com 10 minutos para cada vereador. Vereador Ednei, 10 minutos. Senhor presidente, eu venho nesse espaço aqui pedir urgência para a votação dos projetos. Projeto de lei 052 de 2018, que abre crédito especial na rubrica orçamentária e se refere à questão lá da reforma da ponte da estrada do Rincão do Cristóvão Pereira, muito importante para a nossa comunidade do Rincão, um acesso que agora está chegando o inverno, também precisa deste trabalho da Secretaria de Obras. Também, senhor presidente, pedi urgência no projeto 051, que trata da contratação de duas serventes de merendeiras para a Escola Municipal Marcílio Dias e Escola Municipal Hélio Rodrigues da Silva. Estamos bem no início do período escolar, então, consequentemente, esses projetos são importantes. Também o projeto 050, que trata da contratação de um professor de História para atender a substituição de professora que está em licença, também aqui para a rede municipal de ensino. O projeto 049-2018, que é um professor de educação física para substituir um professor que foi deslocado para a vice-direção. E o projeto de lei 048, que trata da contratação de professor de ciências para substituição de professora na escola Nossa Senhora Aparecida e removida para a escola Dinarte Silveira Martins, o 048. Então, pedi urgência no 052, 051, 050, 049, 048 e 047, todos exceto 052, os demais vinculados à educação e de importância para a nossa comunidade, uma vez que aguarda a aprovação deste projeto de lei para a contratação dos responsáveis na área de educação no início do período escolar. Era isso, presidente. Continua a discussão da pauta. Vereador Tony. Presidente Léo, vim aqui registrar então meus três pedidos de providência nessa noite. O primeiro é que seja estudada a possibilidade de colocar uma lixeira próximo às agências do Banrisul e Caixa Econômica na Avenida da Padre Simão. Quem passa por ali diariamente vê que as pessoas saem de um banco, dos bancos ali, ou transitam por ali, seguidamente tem lixo ali na frente, tem garrafas PET, e, entre outras coisas. Eu acho que ali é importante, porque tem um grande fluxo de pessoas, bastante gente passa por ali,
e ali necessita de uma lixeira. E desde já, quero agradecer ao executivo, não está na pauta, mas rapidamente, um pedido meu também para ampliar ali a lixeira, colocar uma lixeira maior aqui no calçadão, no qual fui atendido. E ali também, da mesma forma, é muito importante. Também que seja desbastado o mato no bico de acesso à Lagoa do Fumo, que vai para o sítio do Gilvan. Eu aqui, é um ponto de referência que eu coloquei aqui. Eu acho que outra coisa é muito importante, porque já está tomando conta do mato, então acho que o executivo possa tomar providência e fazer aquela limpeza ali o quanto antes, que é um serviço rápido, mas que tem de grande necessidade. Também, meu terceiro pedido é que seja feito o aterro na escola Rui Miguel. Aquela parte de trás da escola Rui Miguel, ali da subaixada, ela, quando chove, vereador Jeder, aquilo ali toma conta daquela água. Então, alguns pedidos, eu venho aqui fazer esse pedido, digo, que vários moradores, vários pais de alunos vieram conversar comigo, e eu pude ali, fui ali conferir, é grande a necessidade que seja feito aquele aterro. Porque do jeito que está, é ruim, vem o inverno aí, eu acho que o executivo tem coisas que são prioridades, e essa é uma delas. Porque ali a gente sabe que ali, por pouco, as crianças vão ali, e a gente sabe que pode acontecer com tudo alagado. Então, presidente, esses meus pedidos, tenho vários pedidos para a semana que vem, estará entrando essa semana, mas essa semana esses três pedidos, super importante. E se o executivo estiver dentro da legalidade, e eu puder doar areia ali, do campo ali, do pai ali, e dentro da legalidade, está à disposição ali, se esse não vai ser um empecilho para o executivo fazer aquele aterro ali. Então, pode contar com esse vereador, então, três pedidos importantes. Obrigado. Continua a discussão da pauta. Vereador D'Ângelo. Presidente, analisando atentamente a pauta que nós temos na noite de hoje, e principalmente me atendo à fala do vereador Ednei Machado nessa noite, a qual solicita alguns projetos de leis, e concordo, vereador Jeder, que esses projetos eles teriam e têm que ser votados com uma ampla urgência. Se trata de professores, vereador Antônio, de serventes, de merendeiras. Mas, senhor presidente, eu vou fazer um encaminhamento aqui, nessa noite de hoje, pertinente, e dirijo a minha fala ao líder do governo, vereador André Soares, a qual tem todo o meu respeito, minha admiração pela postura como líder do governo que tem adotado essa casa. E, senhor presidente, o nosso artigo 148 do nosso regimento interno, ele nos diz o seguinte: o prefeito municipal, mediante exposição de motivos que justifique o seu pedido, poderá, nas matérias de sua iniciativa, solicitar tramitação em regime de urgência nessa casa. O projeto 52 está na sua mensagem, projeto de lei em regime de urgência. Mas eu não estou aqui, senhor presidente, para jogar para a torcida, porque eu sei que isso, e no meu ponto de vista, ele é um erro, e no meu estudo que eu fiz, eu tenho entendimento que só quem pode pedir urgência à matéria é o seu autor, é o Poder Executivo, e é essa discussão que eu vou colocar agora e vou pedir a apreciação desta casa. Tá? Só o autor da sua matéria que tem o direito de pedir urgência, a sua determinada urgência. E isso sempre aconteceu, há muitos anos, claro, muitos anos. Eu já vim aqui a essa tribuna pedir muitas vezes urgência, como presidente já cedi várias urgências, mas eu acho, senhor presidente, que nós vamos ter que se adequar às legislações. Estou certo, estou errado, não sei se é um pensamento meu, eu estou colocando isso. Porque daqui a pouco essa casa vai ser palco de vários mandatos de segurança, várias intervenções da justiça. Por quê? Porque o nosso regimento interno ele é falho. Ele é totalmente falho, isso não é o que estou dizendo. A gente sabe que é falho. Prova disso, eu quero lhe parabenizar a sua assessoria, nosso querido Luiz Frantes, que está fazendo um excelentíssimo trabalho, juntamente com a doutora Margarida, na presidência dessa casa, que vão abrir uma proposta aqui a todos os vereadores para as modificações desse regimento. Então é óbvio que nós não vamos deixar de votar um projeto de lei para contratar professor, servente. Na minha opinião, senhor presidente, o governo... Não sei nem dizer a palavra certa.
Sabe que começava as aulas dia 26. Nós votamos um turbilhão de contratação com mais de 40 pessoas no ano de janeiro, que nós íamos entrar em recesso em fevereiro. Ficamos aqui quase meia-noite votando projeto de lei. E eu não tenho problema nenhum com isso, porque eu sou muito bem pago para estar aqui, passei até de madrugada se for preciso para votar. Recebo muito bem, eu gosto de dizer isso. Para agilizar o governo, para o governo não parar, porque, opa, daqui um pouco os vereadores não querem que o governo estão trancando. Será que a educação não tem um planejamento? Será que a Secretaria de Educação não tem uma ciência? Desses professores, eu sei que no início do ano letivo a situação é conturbada. E eu não vou falar agora aqui, senhor presidente, neste assunto, nesta fala, sobre a Secretaria de Educação, especificamente sobre a nossa ex-secretária de Educação, porque eu vou fugir fora da pauta e eu não quero isso. Mas vai ter o meu respeito, a minha admiração e a minha fala na noite de hoje para falar sobre isso. Então, acho que a Secretaria de Educação tem que dar mais uma olhadinha lá nessas leis, nesses professores, nesses serventes de merendeiras, porque nós votamos. Nós votamos. E o que, é que eu venho com isso, senhor presidente? Eu não quero vir aqui dizer uma coisa e chegar lá fazer outra. É óbvio. E não é por medo, não, porque eu já está registrado aqui nessa tribuna. Que eu disse que nunca mais, o senhor sabe, fui lá na solidão, procurei, que eu, pelo menos eu, não ia votar, vereador Geder, nem mais um projeto de contratação, sem ir lá no lugar que vai ser contratado, sem ir lá ver se foi contratado, sem ir lá ver se há uma necessidade para contratar. Eu não ia fazer mais isso e não vou fazer. Agora, eu não tenho como hoje. Não é nem pensando em política. Quero deixar bem claro, senhor presidente, que eu não preciso desse palco aqui para política. Eu acho que isso aqui só perde voto. Aqui não dá voto para ninguém. Isso aqui é sujeito a perder. Não preciso disso. Mas é isso que eu quero trazer o diálogo. Que há necessidade, nós podemos dizer, é óbvio que há. Quantos projetos, vereador Tony, nós autorizamos essa casa aqui em 2017 para a contratação de professores que não foram contratados? Vamos fazer um estudo e trazer semana que vem? Quantos? Quantos? Aprovando a lei é obrigado a contratar? Claro que não é obrigado a contratar. Contrata se quiser. Então, eu gostaria, e para que não tenha, e até que as coisas sejam, e devem ir, e irão ir, vereador André Soares e presidente Léo, para os seus devidos lugares, nós gostaríamos, se não fosse pedir demais, que quando há uma certa urgência, né, no Executivo Municipal, viesse na sua mensagem, viesse um ofício do prefeito, solicitando a sua urgência, solicitando o seu pedido, e sempre, de bom agrado, o líder do governo tem feito isso, as nossas solicitações. Seria isso nesse espaço, senhor presidente, meu muito obrigado. Continua a discussão da pauta. Vereador André Soares, com a palavra. Presidente, apenas aqui para reforçar os pedidos que o vereador Ednei Machado fez de urgência, e dizer ao vereador D'Angelo, aqui líder do PDT, que boa parte dos pedidos ali, embora não tenha esse pedido de urgência na mensagem, vários fatos geradores da necessidade da contratação dessas pessoas aí agora ocorreram no mês de fevereiro, quando a Câmara estava de férias. Então, por isso que os projetos estão vindo agora. Só por isso. Que se tem um planejamento, tem. Tanto é que nós votamos aqui no mês de janeiro, nas últimas duas sessões, todos os projetos, praticamente todos os projetos, da área da educação, onde havia necessidade de contratações emergenciais. Todos eles justificados com portarias, com aposentadorias, tudo justificado, assim como estão esses. Não tem mistério nenhum. Com relação ao regimento, vereador, eu acho que se é uma vontade, tem um livro de precedentes regimentais aqui na casa, tem que abrir esse regimento, esse precedente. Agora, nós não podemos deixar de aqui também fazer o que... Nós somos uma casa de leis, na verdade. E a lei, ela também tem a parte interpretativa e tem a questão jurisprudencial. Hoje, a gente pode dizer, doutora Ednei, que os pedidos de urgência é uma jurisprudência da casa. Todos os governos usaram isso.
aqui. Assim como é errado nós votarmos pedido de providência. E continuamos votando. Né? Então, não é só para, na verdade, tentar clarear e dizer que aqui todos têm o direito de achar o que bem entender. Agora, não podemos querer fazer com que isso se torne verdade absoluta, se torne uma certeza única e exclusiva. Ela pode ser única e exclusiva de quem está emitindo, mas talvez não seja do colegiado. Obrigado, presidente. Continua a discussão da pauta. Então, não havendo interesse em discuti-lo, eu posso botar em votação esse pedido de urgência dos 6 projetos junto? As lideranças? Concordam? Então, está em discussão o pedido do vereador Ednei, a urgência nos projetos 47, 48, 49, 50, 51 e 52. Está em discussão o pedido do vereador Ednei. Não havendo interesse em discuti-lo, coloco em votação. O vereador que permanecer sentado, aprova. Quem se colocar de pé, rejeita. Então está aprovado por unanimidade o pedido do vereador Ednei nos projetos 47, 48, 49, 51, 50, 51 e 52. Então, está suspensa a reunião por tempo determinado até as comissões emitirem seus pareceres.
Já dá para ver? Tá vindo. Tá vindo. Já dá, André? Retomando nossos trabalhos, passaremos à matéria da ordem do dia. Com 10 minutos para cada vereador, é isso. Projeto de lei número 47/2018, autoriza o Poder Executivo a celebrar contrato termo determinado. O projeto tem parecer favorável das comissões, presidente. Não precisa ler de novo as mensagens. O projeto de lei número 47/2008, com parecer favorável das comissões, está em discussão. Não havendo interesse em discuti-lo, coloque em votação. O vereador que permanecer sentado, aprova. Que se colocar de pé, rejeita. Aprovado por unanimidade o projeto de lei 47/2008, de autoria do Poder Executivo. Processo número 48, projeto de lei número 48, autoriza o Poder Executivo a celebrar contrato por termo determinado. O projeto tem parecer favorável das comissões, presidente. O projeto número 48/2018, com os pareceres favoráveis das comissões, está em discussão. Não havendo interesse em discuti-lo, coloca em votação. O vereador que permanecer sentado, aprova. Que se colocar de pé, rejeita. Está aprovado por unanimidade o projeto de lei 48/2018, de autoria do Poder Executivo. Botei o carimbo errado. Ah, depois eu arrumo aí. Pode assinar. Também é. Também é. Projeto de lei número 49/2018, autoriza o Poder Executivo a celebrar contrato por termo determinado. Esse projeto tem parecer favorável das comissões, presidente. O projeto de lei 49/2018, de autoria do Poder Executivo,
com parecer favorável das comissões, está em discussão. Não havendo interesse em discuti-lo, coloco em votação. Vereador que permanecer sentado, aprova. Que se colocar de pé, rejeita. Está aprovado por unanimidade o projeto de lei 49 de 2018, de autoria do Poder Executivo. Projeto de Lei nº 50, de 2018, autoriza o Poder Executivo a celebrar contrato por tempo determinado. O projeto tem parecer favorável das comissões, presidente. O projeto de lei número 50, de 2018, com parecer favorável das comissões, está em discussão. Não havendo interesse em discuti-lo, coloca em votação. Vereador que permanecer sentado, aprova. Que se colocar de pé, rejeita. Está aprovado por unanimidade o projeto de lei de número 50 de 2018, de autoria do Poder Executivo. Projeto de Lei nº 51 de 2018, autoriza o Poder Executivo a celebrar contrato por tempo determinado. O projeto de lei tem parecer favorável das comissões, presidente. O projeto de lei 51 de 2018, de autoria do Poder Executivo, com parecer favorável das comissões, está em discussão. Não havendo interesse em discuti-lo, coloco em votação. Vereador que permanecer sentado, aprova. Que se colocar de pé, rejeita. Está aprovado por unanimidade o projeto de lei 51 de 2018, de autoria do Poder Executivo. Projeto de Lei nº 52, de 2018, abre crédito especial para cobertura de despesas do programa baixo relacionado. Projeto de lei tem parecer favorável das comissões, presidente. O projeto de lei 52 de 2018, de autoria do Poder Executivo, com seus pareceres favoráveis, está em discussão. Não havendo interesse em discuti-lo, coloca em votação. Vereador que permanecer sentado, aprova. Que se colocar de pé, rejeita. Está aprovado por unanimidade o projeto de lei 52 de 2018, de autoria do Poder Executivo.
Então passaremos o espaço destinado às explicações pessoais, com 5 minutos para cada vereador, por ordem de vereador André Soares. Agradece. Vereador Géder. Obrigado. Agradece. Vereador D'Angelo Mota. Com a palavra, vereador. Senhor presidente, na verdade, nesse espaço de explicações pessoais, eu não quero ser repetitivo, né? E solicitei uma parte ao meu colega vereador Ednei, que não pude fazer minha fala naquele momento, não quero estar sendo repetitivo. Mas quero dizer, vereador Ednei, que talvez não seja de seu conhecimento, como o senhor alegou, eu até lhe entendo. Só que o que aconteceu, na verdade, no nosso partido, no PDT de Mostardas, mais de 75% renunciaram os seus cargos no diretório municipal. Nós tínhamos um diretório composto por 42 pessoas e mais de 75% destes membros enviaram até a nossa executiva estadual a sua renúncia, dizendo que não iriam fazer mais parte do nosso diretório. Medida a renúncia de mais de 50% do diretório municipal, isso está no nosso estatuto, isso é regimental do PDT, uma comissão provisória irá, como eu disse agora, nortear os rumos do nosso partido no município de Mostardas até a sua próxima eleição. E como de sempre, é uma eleição democrática, todos poderão apresentar suas chapas, concorrer. Então, eu até estranho, sinceramente, mas eu estou aqui acatando uma decisão do meu partido, o que eu recebi está em mãos do meu presidente estadual do PDT, Pompeu de Matos. Então está no TSE, a partir da data de hoje, a nova executiva municipal. Então, o que aconteceu foi realmente isso. Mais de 75% do diretório do PDT renunciaram seus cargos, enviaram as suas renúncias ao diretório estadual, e foi isso que aconteceu. O mais, estamos dispostos aos diálogos. Quero, em nome da liderança do nosso partido, saudar o nosso presidente, próximo presidente do PDT hoje, que está com a sua mãe num estado bem delicado, bem complicado na UTI do hospital em Porto Alegre. Mas, em seguida, né, Deus aprove as suas melhoras, vai estar aqui juntamente conosco e marcar as próximas reuniões que irão conduzir o nosso partido. Nós, eu digo isso em nome do PDT, digo em nome desta bancada aqui, que depositou a confiança em mim para estar à frente dessa bancada, tenho certeza que nós vamos sempre, ninguém está aqui para passar por cima de ninguém, ninguém para estar por aqui para passar por decisões partidárias, nós estamos aqui para tentar achar um consenso, e tenho certeza que os 4 vereadores aqui desta casa são peça fundamental para o nosso partido, são peça importante nesse processo que nós temos daqui para frente, ninguém é nada contra ninguém, não é nada pessoal contra ninguém, apenas é decisões partidárias, e essas decisões partidárias, acho e entendo que deverão ser respeitadas. Afinal, se renunciar a um cargo, está sujeito a qualquer um, tem vereador que já renunciou, prefeito que já renunciou, então, nesse primeiro momento, seria isso. Mas, senhor presidente, eu teria que relatar, vereador Lazinho, até peço desculpa, que entre tantas coisas que aconteceram no dia de hoje, é um pouco conturbado, eu também estou com meu sogro com um problema grave de saúde, hospitalizado, a avó da minha esposa quebrou a perna e está em Tramandaí, perdemos uma ente querida da nossa comunidade, a qual eu tinha uma proximidade muito grande, que vai ser o enterro amanhã, então aconteceu várias coisas. Mas nós conseguimos, eu e o vereador Lazinho, colocar em pauta algumas coisas, e entre elas fizemos uma visita à Secretaria da Saúde. Como sempre, muito bem recebidos pela diretora, pelo presidente. Acontece o fato, senhor presidente, vereador Géder, que é bem interessado nessa parte, nós já falamos muito sobre ambulâncias aqui, vereador Géder, e nós parabenizamos o Poder Executivo por isso, mas aconteceu, na minha opinião, e não é crítica, nós já conversamos sobre isso, um acontecimento triste, vereador Lazinho. Um senhor de 87 anos, câncer em estado terminal, uma consulta no Hospital Conceição, marcada pelo SUS, às 9 horas da manhã, a ambulância levou ele, e a ambulância tinha uma revisão marcada, neste mesmo dia. O paciente ficou pronto às 10h30 da manhã, foi ligado para o motorista disse que estava na revisão, que em torno de meio-dia a ambulância ficaria pronta e que esse senhor viria para Mostardas. Chega uma, chega duas, chega três, chega quatro, chega cinco, chega 6 horas da tarde. E esse senhor estava lá num banco sentado, deitado no Hospital Conceição, que foi o único jeito que conseguiram
fazer que acalmasse a sua dor, o seu estado. Isso nós temos. Eu não vou aqui nem expor, porque isso aí até é desumano falar sobre isso, né? E aconteceu algumas coisas, eu não estou aqui culpando nem o secretário Juninho, a qual tenho um estimo, um respeito, a diretora Annelise. É que é complicado, senhor presidente. A gente espera que isso não aconteça mais. Um paciente nesse estado, marcar uma revisão para uma ambulância, acontecer esse episódio, para terminar com o assunto todo, estão vindo embora, vão chegar para abastecer, o cartão não abasteceu a ambulância. Para terminar outra história, já vou concluir em 30 segundos, chegar em Capivari, a diretora ligou mandando a ambulância em Tramandaí buscar um paciente que estava de alta. Então, acabou com o festival. Para terminar a história, eu concluo em 30 segundos, estão vindo aqui em São Simão, bateram no animal ali, quebraram a ambulância toda, aconteceu toda essa fatalidade, o paciente chegou aqui em torno de 1h em casa. Então, a tragédia foi total. Então, assim, não é politicagem, não é discussão, mas eu vou terminar o assunto na semana que vem, senhor presidente, porque eu tenho vários assuntos. Aquela pilha que está aqui em cima é os pedidos que eu pedi. Eu tenho tanta coisa para falar semana que vem que, olha, vou precisar de muito espaço. Obrigado. Vereador Adilino Silveira, com a palavra. Presidente, colegas vereadores, plateia que nos assiste, incansável, uma boa noite. Eu não tenho nem ia manifestar, mas como a gente volta com saudade da casa e vê a situação do pastor Juliano, isso é praticamente para mim um descaso. Porque se tem para um, por que não tem para o outro? Se é direito para outras igrejas, por que a sua não tem direito? O senhor falou a maior verdade. O senhor só falou a verdade aqui. Onde o senhor comentou que falou em politicagem. Isso aqui, praticamente, para mim, é politicagem. Fazer uma coisa dessa. Mas, vamos aguardar. Eu estava aguardando, eu ia comentar que aguardaria pelo nosso prefeito, mas pelo que eu estou vendo, não vai sair nada. Vão ter que começar por aqui mesmo, onde o vereador Danjo. Ia falar alguma coisa também a respeito do sargento Rudimar, fazendo um belo trabalho. Queria falar para ele que eu e o Léo fomos duas pessoas responsáveis para que eles não ficassem na escola Nossa Senhora Aparecida, mas infelizmente ele já foi embora. Se ele estiver ouvindo pelas redes sociais, ele vai ficar sabendo. Claro que todos os vereadores colaboraram na época, mas eu e o Léo fomos peça-chave lá do pessoal reclamar da polícia ficar na escola, na solidão, e a gente se manifestou e conseguimos fazer com que eles fossem para a praia. E isso foi um esforço da turma, do pessoal, que todo mundo se ajudou lá, que a gente sabe disso. E houve um problema que ofereceram um prédio para eles e o meu prefeito não foi feita a licitação para o aluguel, e onde foi o esforço do próprio povo da praia para pagar esse aluguel, para eles permanecer na praia. Então, a maioria, como diz o presidente Léo, 1% não quer eles, mas 99% quer eles na praia, como em todas as praias. Até fico surpreso com a Praia de São Simão não querer. Para nós até é bom, vai para nós lá, pelo menos. Né? E queria comentar também, que se eu ainda vou voltar a comentar, que nós já votamos aqui por funcionários no 4º Distrito. Está aí o vereador Léo, o presidente Léo, pode me garantir isso, que a gente votou para os funcionários lá e hoje a gente tem dois funcionários, sempre, como sempre. Não mudou nada. Eu queria saber também, eu vou fazer pedir providência outra vez, onde anda o trator da agricultura? Implementos, não existe mais nada. Sumiu tudo de lá. Na época, no outro governo, foi comprado roçadeira, tinha tudo que era implemento lá, trole, arado, grade, hoje não se encontra mais nada lá. Inclusive a promessa da patrola que ficaria lá no 4º Distrito, e eu acho que está atolada por aí. Só pode. Mas eu vou começar bem devagarinho, e eu volto na segunda-feira de novo. E vou bater na tecla todo dia, toda segunda aqui,
se continuar assim, nesse descaso. Uma boa noite. Vereador Lazinho, com a palavra. Senhor presidente, colegas vereadores, plateia que nos assiste nesse momento. Quero saudar o pastor Juliano pela presença, o comandante Rudes não se encontra aqui, mas quero saudar o trabalho excelente que ele fez no nosso município e quero já dizer a todos os vereadores que todos estão convidados para quinta-feira, dia 8, às 4 horas, reunião em Porto Alegre para nós buscar efetivo. Então todos os vereadores, não tem política, não tem partido, é mostardas. Queremos todos presentes lá. Alguém não puder ir, a gente entende, mas quanto mais ir, melhor é. Pastor, sobre o caso do senhor, eu já vi que não é só na Globo que tem novela, Mostarda está tendo novela também. Isso é vergonha, vergonha para a Câmara de Vereadores ouvir essa novela aqui, que não depende só de nós, depende do prefeito. Então, eu acho que tem que botar um ponto nisso aí e acabar. Vamos dar, não vamos. Palavra de homem. Pô, vamos ficar até quando enrolando? Vai passar um mês, o material vai estragar lá e o prejuízo de quem é, que o senhor falou? É das pessoas que doaram aqui. Que se dedicaram para ter a igreja ali. Como que não vai ter igreja? Quanto mais igreja tiver, melhor para o nosso município, gente. Ou quero que bote um boteco lá. Só que falta. Eu acho que o respeito que estão tendo com a igreja tem que ter mais atenção com a igreja. Vamos se reunir, presidente Léo. Isso aí tem que, nós temos que tomar uma decisão, o governador hoje falou. Nós estamos aqui para isso, para resolver as coisas. Eu acho que chegou a hora de o pastor, é a última vez aqui, vai vir para receber o terreno que é deles, que vai ter que ser construído ali. Sim, senhor. Ali vai ser, foi dado, foi assinado, tem que ser ali. Não tem outra opção. Então não adianta enrolar. Está na hora de nós se unir, vamos botar um ponto final, gente. Isso aqui fica até feio. Quanto tempo está enrolando isso aí? Pô, pelo amor de Deus. Então acho, pastor, na próxima reunião, se Deus e o senhor quiser, você vai ter uma solução. Espero que o executivo chame nós, que vão tomar a decisão, temos que tomar. Ali vocês ganharam o terreno, tem que ser construído, os outros estão ali. Não é diferente para a igreja de vocês. E o quem é que vai tirar as outras que estão ali? Ninguém. Então por que não pode ter mais uma? Mexer na lei? Vou mexer. Se tiver que mexer, mexemos. Está errado, vamos acertar. Agora tem que ter solução. Eu acho que nós temos que se envolver, sim, em prol da igreja. Todas as igrejas. Que quanto mais igreja, melhor, melhor para nós. Mais pessoas saem da rua, é menos assalto. É muito melhor ter igreja do que ter os bandidos soltos na rua. Então, gente, eu acho que está na hora de nós se unir mesmo, de uma vez, e decidir esse problema. Outra coisa que eu quero falar... que o vereador Dange falou, do senhor aí de 85, ele mora do meu lado da minha casa. É lamentável o que aconteceu com o senhor Luiz Fausto, pai do burguês que não está aqui agora que saiu. O senhor com 85 anos, nos últimos dias de vida, vocês vão lá para ver a situação do velhinho, como é que está. Foi, a ambulância levou, tudo bem. Gente, tinha que ter um cronograma, sabia que o velho tinha que ir, a consulta dele era às 9h30, 10 horas ele estava pronto, saiu de casa às 4 da manhã, foram pegar ele 6h15 da noite. Porque a ambulância estava em conselho. Sabe que não tinha um cronograma antes, sabendo que a ambulância ia demorar com o paciente, que não podia esperar? Não tinha que ter ido outra ambulância, outro carro levar o senhor? Pô, por amor de Deus, vamos ser mais humanos, gente. Está faltando humanidade. O senhor com 85 anos mora lá da minha casa. A senhora dele bateu lá em casa, assim, me dá um... digo, o que é que eu posso fazer? Tentemos ligar, não tinha solução. Então, eu acho que tem que pensar na hora de levar as pessoas. Não adianta querer fazer tudo ao mesmo tempo e fazer as coisas erradas. O doente, em vez de melhorar, piorou a situação. Como o doente falou, chegaram em Viamão, foram abastecer, não deu. Tudo bem, problema não sei do quê. Chega em Capivari, com o próprio paciente lá em Tramandaí buscar outro paciente. Gente, por amor de Deus, vamos ser mais humanos. Tá, falta. O governo veio para governar, não interessa partido. Tem que fazer para todos, todos têm que ser tratamento igual. E eu estou achando o seguinte, que essas pessoas com esse tipo de doença tem que se olhar, tem que se pensar bem melhor na hora de arrumar o carro. Tem que ir só exclusivo para aquela pessoa, não ir para conserto. Conserto leva outro dia, que o carro vai só para conserto. 30 segundos, presidente, já termino. Então, gente, eu acho que cada um de nós temos que se interessar muito mais, porque chega de nós ouvir, pô, pensa bem, seu Léo, que o senhor é o presidente. A senhora com 82 anos, a gente nem conhece quem é, seu Luiz Falta. Bateu legalzinho, pelo amor de Deus, o velho está lá. Não, até agora não veio. Pô, tu fica sem ação. Né? Eu acho que tem problemas, falta carro, tudo bem, mas tinha que ter pensado na hora que o cidadão foi. Na hora dele ir, tinha que dizer, esse tem que ir, não pode ir nessa ambulância, tem que ir outro para levar ele e trazer.
de volta. Porque 10h30 o senhor estava pronto para pegar 6h15. É um descaso, não é? E se essa pessoa falece no caminho, quem é o responsável? Fica essa pergunta no ar. Meu, boa noite. Vereador Ednei, com a palavra. Senhor presidente, colegas vereadores, então, para encerrar minha manifestação nesse espaço, quero iniciar dizendo, agradecendo aos colegas vereadores que entenderam o pedido de urgência que eu fiz aqui nessa tribuna, e dizer que educação é sempre uma urgência, ainda mais quando o período escolar já está iniciando, e é natural, é normal que aconteçam no início de um período escolar, onde nós temos escolas em todos os distritos, praticamente, do nosso município, nos balneários, na cidade, no interior, e algum ajuste resulte em algum problema na questão de professores e servidores para a educação. Isso acontece hoje, vai acontecer, já aconteceu e vai acontecer sempre, obviamente. Então, como educação é prioridade, a burocracia interna do regimento aqui, que nos dá, nos permite, e reiteradamente os vereadores vêm pedindo urgência aos projetos de lei, não seria na educação que a gente não iria pedir urgência. Pelo contrário, educação é urgência sempre. Então, agradeço aos colegas vereadores que entenderam o meu pedido de urgência. Não iríamos bem para casa hoje se ficássemos com esses projetos trancados aqui mais uma semana, enquanto os nossos alunos estariam nas escolas sem professores. Agradeço de coração. Também ressaltar aqui, desejar um feliz Dia Internacional a todas as mulheres, parabenizar a mesa diretora, o presidente, aqui pela homenagem que fez, as mulheres que estavam aqui no plenário, também as servidoras, mulheres, e também as mulheres que nos acompanham aí nas suas redes sociais, desejar um feliz Dia Internacional da Mulher para todas. E, para encerrar, não poderia deixar de me manifestar sobre a questão, mais uma vez, do nosso partido, né? E registrar aqui a minha surpresa por este fato, dizer que, independente de qualquer decisão de algum companheiro ou outro, nós temos um procedimento interno a ser respeitado. E, mas tem duas coisas. Primeiro, vou me inteirar o que aconteceu no meu partido, vou conversar com o nosso presidente estadual, me inteirar o que aconteceu. Tenho certeza que o procedimento não foi o adequado, não foi o correto pelo estatuto do partido. Segundo, aguardar a história. Há certos momentos que a gente não precisa dizer o que vai acontecer. É a gente aguardar a história. Ela dirá por si só. Assim como o passado nos conta muitos acontecimentos, o presente que nós estamos vivendo, os fatos que nós estamos vivendo no presente, eles serão coroados pelo que o futuro nos dirá do que está acontecendo no nosso partido, o que está acontecendo no nosso PDT. E nós vamos, claro, obviamente, trazermos a história do PDT, por que o PDT chegou nesse fato, chegou nesse momento, mas, acima de tudo, desejar ao nosso presidente Eliseu um sucesso máximo, que ele possa levar este partido agora para 2020 a um êxito que, talvez, eu não tenha conseguido levar nesses poucos meses de presidência do partido. E dizer que não estou aqui, não tenho interesse nenhum em me gabar por ser presidente do partido, não. Pelo contrário, sou um soldado que estou aqui para ajudar o partido, se o partido assim entender necessário que eu possa me somar, né, aos companheiros que querem um rumo diferente para o partido. Vou levar as minhas posições sempre, de forma respeitosa internamente, dizer que este processo na qual eu fui vítima ao longo destes meses, de ataques pessoais, de ataques desnecessários, não precisava disso. Jamais impus qualquer coisa, apesar de ter a minha opinião, de ter o meu pensamento e ter a minha convicção. Mas, de forma bem democrática, sempre deixei o partido à disposição dos companheiros para externarem as suas posições. Mas, de forma respeitosa, não ofensiva, agressiva, como a gente tem elementos de sobra para deixar registrado na história deste partido em Mostardas. Boa noite a todos. Vereador Tony, com a palavra o vereador. Presidente Léo, comunidade. Só para encerrar, então, nessa noite, eu sei que às vezes é cansativo, repetitivo, a gente tocar no mesmo assunto. A respeito da,
da Igreja Brasil para Cristo. Eu retiro uma palavra que eu falei. Estarei entrando, convidando os colegas, para nós fazer também, que eu já passei por ali, eu tenho uma certa dúvida. Fazer a medição daquele terreno e os terrenos do lado, ali como é que está, ver se está certo, aquilo ali. Eu acho que isso é importante também, né? É muito importante. Mas, amanhã já estarei entrando, quem quiser assinar. O vereador Ednei falou, não sei se quis referir a alguém, tratar de politicagem para se promover, referente a esse assunto e outros. Só quero dizer uma coisa, vereador. Eu, independente de qualquer coisa, eu vou estar sempre defendendo os interesses da comunidade e todos sabem que eu já repeti várias vezes, sou desviado da Igreja da Assembleia de Deus, mas as igrejas têm um vereador aqui que pode contar sempre. E eu digo, todos, quase todos, vamos dizer, se pronunciaram aqui que estão a favor do diálogo e querem ajudar a igreja. Bom, será que essa casa, os 9 vereadores, for lá no prefeito e colocar em prática o que falaram aqui, ou o que não falaram e tem a ideia, será que o prefeito, porque isso tem coisa que é bom senso também, será que o prefeito não vai ouvir os 9 vereadores? Será que não? Uma reflexão. É muito fácil vir aqui dizer que, como assim faltou diálogo? Aquele dia, pastor, vocês estavam saindo da prefeitura, indo. Por que vocês foram lá no fórum depois? Antes, vocês estiveram lá no prefeito, o prefeito não recebeu. Começou errado por lá. Por lá começou errado. Que deu autorização para construir agora em 2017. E aí? É muito fácil jogar para a torcida, né? É muito fácil. Não, por favor, eu convido. Vamos lá. Acho que se os 9 estão falaram aqui que querem ajudar a igreja e ali é um direito deles, vamos colocar em prática. Pô, nós tudo lá, hein? Pastor Juliano iria junto também para ver que nós estaríamos unidos para que fosse feita a justiça. Que para mim a justiça, no meu entendimento, é a Igreja Brasileira para Cristo tem que fazer o templo lá. Que ela tem o mesmo direito dos outros. Vão tirar a rodoviária, por exemplo? Vão tirar a Igreja Assembleia de Deus? Vão tirar o Grupo Espírita? Ninguém quer isso. Quer o mesmo direito para a Igreja Brasileira para Cristo. E eu sou parceiro. Mas, vereador D'Ângelo, que desrespeito, pouca vergonha. Isso que o Executivo tinha que se preocupar. Isso tinha que se preocupar, vereador Léo. Pouca vergonha. Esse fato da ambulância do senhor de idade. Mostardas para todos. Mostarda para meia dúzia. Está cada vez pior esse governo. Cada vez pior. Só vejo reclamação, reclamação e reclamação. E eu convido para sair comigo, quem quiser aí, ouvir a comunidade. Há pouco tempo dizia que estava muito bom. E eu achava também. Eu me iludi. Uma pouca... Vereador Gedra, o senhor sempre anunciava sobre a respeito da ambulância, que a ambulância aqui do município tinha que botar água. Tudo bem, mas aí uma falta de planejamento, um senhor de idade, isso é uma pouca de uma vergonha. Vamos ter mais respeito com a comunidade. Vem dizer que é governo para todos? Só um pouquinho. Estão cada vez fazendo a coisa pior, pior, pior e pior. E aqui, ó, a Câmara aqui sempre fala em diálogo. O vereador D'Ângelo falou e falou certo. Não, nem atendeu o telefone, o prefeito atende. E às vezes nos causa indignação. Mas quando é para ligar para a gente pedindo apoio dos nossos deputados, que nem ele me ligou, eu estava lá em Porto Alegre, e foi atendido, aí ele me liga. Aí é fácil. Que nem agora, ligaram lá para o deputado Gabriel, prefeito, pediram essa reunião. Bom, somos parceiro, deputado Alceu, deputado Gabriel são parceiro, mas tem que ser parceiro em todas as horas. Tem que ouvir a Câmara. Merece respeito. A Câmara merece respeito, a Igreja do Brasil merece respeito, a comunidade merece respeito. E semana que vem, para encerrar, presidente, tem mais. Tem mais. Eu quero falar do verão cultural, que não teve, e outras coisas aí que deixaram a desejar, que a minha reclamação também, vereador D'Ângelo,
São muitas. Tá uma pouca de uma vergonha. Obrigado. Vereador Dr. Luiz, com a palavra, o vereador. Senhor presidente, colegas da casa, comunidade que nos acompanha neste momento, dizer em primeiro lugar, fracionar em três partes rápido, o espaço é curto, breve. Primeiro, em relação ao PDT, esta notícia emblemática, de grande surpresa, não para o presidente do partido, mas para mim e para muitas pessoas correligionárias do partido. Com certeza o presidente, com a maestria, com a clareza que tem conduzido o partido até agora, doutor Dinei, não só por ser advogado, mas por ter boa vontade e transparência, vai elucidar para todos nós, para a comunidade de Mustardes. Nós sabemos que é um presidente legitimamente eleito por todo o diretório, com renúncia ou sem renúncia, estavam lá, votaram. Então isso, com certeza, no meu ponto de vista, que não sou advogado, não dá o direito de Pompeu de Mato, seja quem, nem Jesus Cristo, desculpa o termo, de destituir um presidente sem dar direito de defesa, sem dar explicação. Isso no Estado Democrático de Direito, no Brasil, isso é ilegal, antiético e imoral. Ponto. Eu tenho certeza que as coisas vão se esclarecer. E também tenho certeza que não é assim que se resolve e não é com isso que se chega onde se quer. As provas estão acontecendo, né? Assim como, fazendo uma tabelinha, passando agora, falar em Jesus, que é o meu mestre, sempre foi Jesus. Jesus, cuidado, hein? Mas falando sobre o pastor, veio aqui, fez a explanação pausada, com calma, tranquila, sem poluição sonora, sem gritos, sem berro, sem alarde. Trouxe a mensagem dele. Nós sabemos que eu poderia estar gritando um tom de voz 10 vezes maior aqui. Berrar não vai resolver nada. Ninguém resolve. Aqui as coisas acontecem com o voto. Não precisa berrar e gritar para convencer quem está escutando a internet em casa ou quem está aqui. Berrar, gritar, só vai causar poluição sonora e mal-estar na sala. Uma energia ruim. Não é assim que você consegue as coisas. Então eu acho que nós podemos, eu tenho certeza que o prefeito executivo municipal está imbuído com espírito de luta nessa questão. Houve um problema, eu votei a favor 2 vezes quando fui vereador na gestão anterior, votei agora, assim como outros colegas aqui da casa. Não é má vontade. O pastor sabe disso. É uma entrave burocrática que vai se resolver. Eu tenho certeza, sou positivo nessa questão. Também dizer, em relação à saúde, que casualmente nós, fazendo o contraponto ao colega vereador D'Ângelo, a boa vontade do centro comunitário é enorme. Este mesmo paciente, dias atrás, há poucos dias, eu, depois da minha agenda de trabalho, que eu tenho do ponto de vista regimental, legal, não é o Joãozinho ou a Maria que diz quantas consultas os médicos têm que atender, mas o CRM, o CIMER, o Sindicato Médico do Rio Grande do Sul, após minha agenda de trabalho lotada, houve um pedido da equipe de saúde, esta saúde que está aí governando o município, para que eu fosse ver justamente esse paciente em casa. E eu fui. Isso mostra a boa vontade do Executivo Municipal, da equipe de saúde. Diretora, doutora Nelise, Genei Nazarete, grande secretário, faz lá um grande trabalho. Aliás, fez um grande trabalho aqui também. E fez um grande trabalho como diretor ali, né, no planejamento da prefeitura. Fez um grande trabalho como vice-prefeito e está fazendo um grande trabalho na saúde também. Esse é um exemplo prático que há boa vontade. Outra questão, a questão do acidente, nós sabemos que quanto toda a gestão anterior, o que mais se falava aqui é falta de ambulância e acidente. E vai a continuar. Você se lembra, não vou citar a ambulância, aquela que se demoliu aqui em São João do Norte, 0 bala, não durou 3 meses no município. Caríssima. Um alto padrão, aquela ambulância se demoliu. Nós temos que lembrar, para não fanatizar discurso aqui na tribuna. Não podemos fanatizar. Isso foi culpa do Galdino? Não. Foi culpa da Júlia? Não. Agora é culpa da secretária, do diretor, da diretora, da doutora Elisa ou do secretário Ginei? Não. Mas eles têm boa vontade. Esse, casualmente, esse paciente foi pedido da equipe de saúde para mim ver em casa, preocupado com o paciente. Poderiam ter dito, terminou a gente o trabalho, se fosse o caso de descaso, não fala nada, ponto. Então, inclusive, chegou nova ambulância. Ano passado teve ambulância nova, como o vereador Geder falou, e falou muito bem aqui. Grande presidente Geder, que eu ainda espero vê-lo aqui sentado nessa gestão política. Que merece, fez um grande trabalho, espero sim. Antes de partido, eu vejo a pessoa. Antes de partido, eu vejo a pessoa. Pode ter certeza absoluta. Um dos grandes males do Brasil é o partido. A fanatização política de partido. Nós temos que ver a pessoa. A laranja, quando é podre, não importa, não passa o cesto. O cesto pode ser dourado, o cesto, o pastor sabe disso. Laranja sendo podre, ela vai continuar sendo podre. E aí fede mais ainda.
por mais que enfeite o cesto. Seria isto. Boa noite a todos. Encerramos a presente reunião com a graça de Deus, convocando os senhores vereadores para a próxima reunião ordinária no dia 12 de março de 2018, segunda-feira, às 19 horas, na sede da Câmara Municipal. Acho que até vou ficar aqui. Está tão bom esse arzinho condicionado.